Salve, salve rapaziada, ao vivo para mais um Pode pa quarta-feira maravilhosa. Mítico Jovem, como oh, é que você meu tá? Meu querido, eu tô be... oh, Hoje eu tô feliz. Hoje eu mano. tô exalando tô. alegria, tô. energia boa. Juro, mano, eu tava ali, já subi, já vi como é que tava. Mano, a gente já vai falar disso. Cara, tá aqui muito um legal super, ver, né, o mano? ambiente hoje. aqui. E Fique hoje aconteceu uma coisa que a gente vai falar para vocês, que é mais mestrear, mas a gente já viu a mágica acontecendo ali. Falar para você... Vou começar a falar já. É, eu acho, acho que o a... convidado é do elenco. É verdade. Mano, isso é muito louco, eu, eu nem, nem, nem mostrei. Então calma, o, ele uma tava... salva de palmas ah, isso. pra ele, que jogou muita bola, me fez passar muito <laughs> ódio. É sério, eu acho que é top... ele tá no top 5 jogadores que eu mais odiei. Sério? Com força? Uhum. Porque tem os que eu odiei do meu time. Aquele que joga contra você fala, e fala, E tem os que eu odiava quando eu, tipo jogava contra. Ele era chato mesmo. Aí eu vou até listar depois os 5. Uma salva de palmas, melhor jogador de futebol do mundo. É. <laughs> Ping-pong, talvez. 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 Ping-pong tem um cara aí que é absurdo. E mano. apresentador do Quebrado FC, juntamente com o Douglas e Ju E o corpinho de pai que também tá no elenco, é. o Souza. Mostra. <laughs> que Obrigado, que tá, irmão? irmão. Obrigado. Primeiro, dizer que para mim é um prazer, cara. É... Eu, eu, eu até acredito que vocês sabem o que vocês carregam. Né? Não Responsabilidade. Muito. Sabem, sim. Pô. Eu, eu, tinha, eu tinha um pouco de noção, mas aí quando meus filhos ficaram sabendo que eu tava vindo para cá... Irmão do céu. Então seus filhos ajudaram na negociação de você estar tá no Quebrado FC. Primeiro foi aquela, aquela história que eu contei a você, né? Que mas... loucura. Conta é, isso, conta, irmão. conta, conta. É, eu sou um cara que tá... Muito sou religioso, Muito é? religioso. Eu não era. Na verdade, eu não era, né, então <laughs> Você era Cruz de Velcro. É, eu era Cruz de Velcro. Eu era o cara <laughs> que eu quebrava tudo, fiz gostava muita gente chorar, gostava, gostava. E Sacanagem. depois, é. Aí depois eu tive um encontro aí que mudou, que mudou a minha a minha história. Então, a, a, a vinda para mim, para pro Quebrada FC. Eu fiquei sabendo em dezembro, né, dia 17, né? Mesmo sem vocês ter me ligado. que eu ia falar. Aí você falou, assim, ele contou essa história para a gente, falou, ué. É, a gente ficou Dia Mas... 17 de dezembro, a gente nem tinha falado com você ainda. Aí eu falei, o que aconteceu? Eu tava, eu tava em Porto Alegre, eu fui, fui pegar meu filho, né? Pra ele passar as férias comigo, é, o Joaquim. E aí eu tava no, em, um, em, um, em um ambiente, estava um pastor, ele veio na minha direção e disse, olha. Tá no é, culto. Lá, é, não, era, não era exatamente um culto. Mas era uma reunião. Era uma reunião, era tá. uma reunião. Ele disse, olha, é, Deus me mostra você assinando algo antes de março e aí quando cara essas coisas é muito forte é muito é, é, é muito do nada é... para mim para mim já, já foi a segunda vez com esse com esse mesmo pastor sabe com esse mesmo um homem de Deus era... que que falou para mim sobre sobre o sobre os dons da bola eu Ele até tocou comentei essa... tocou tocou Caralho. tocou também sobre isso E eu acredito muito cara eu acredito muito Acerto, né pro povo. eu, eu tô... sempre uso a, a frase ó, faz certo que dá certo entendeu então, eu não tenho nem dúvida que vai ser tá aqui já uma uma realização de um sonho, né, conhecer vocês. Ô, oh, mandar um beijo então, Eu estou muito feliz então. é, pro Kevin e pra Júlia que estão já mandaram foto para mim. Kevin, Julia. Joaquim Kevin e Júlia? Oh, Joaquim, Joaquim, Kevin e Júlia. Ó, Joaquim, Kevin e Júlia. Um beijão pra vocês, seu pai é sensacional. Ô, oh, seu pai tava levando um pau aqui no ping-pong, Tá, <laughs> um beijo. Pô, mas ele <laughs> tomou o cacete no ping-pong pro Alesia, foi covardia, né? É um covarde, pô, tá louco, o corpo pô. Corpo de pai é safado no <laughs> ping-pong, pô. Covarde, dizendo... irmão. Covarde. Pô, eu levantava a bola e dava uma puta nas cacetadas, pô. Desproporcional. Deixa eu te pegar depois. Fogado <laughs> ah, ele, folgado, hein? Tá? Folgado pra caramba. Fogado. Ó, antes da gente. Ó, calma aí, eu quero falar do quebrado UFC. Porque assim, rapaziada, amanhã vai estrear o Quebrado FC, certo? Vou falar de tudo que eu tenho pra falar aqui. Amanhã vai estrear o Quebrado FC. Se tudo der certo, às quatro da tarde. Hoje, gravamos o primeiro programa e foi absurdo. Assim, absurdo de legal, de da hora de assistir, de risada. Ele ficou preocupado com a gente o parca química deles. O né? Souza já se dá bem com o Douglas. E aí já conheci o Juca também. Aí o Corpinho de Pai é maravilhoso, não tem como não gostar dele. Aí ele é fenômeno. <laughs> fenômeno. É, é fenômeno. <laughs> e aí rolou super, super bem. Rolou super. Tranquilo, foi do caralho, muita risada. O cenário tá maravilhoso. Perfeito. Amanhã. Qualidade da estresse. Né? Você curtiu o cenário? Cara, eu achei tipo bonito um bar, pra ali. caramba. Bem ambiente de futebol mesmo, da, pra da, uma das ideias. Né? Trocar as ideias. Quem teve. Cara, mas não tem como dar certo, irmão. Eu disse: Papai do Céu primeiro falou. Né, e confirmou, e assim, vocês são um sucesso, não tem como dar errado, entendeu? não tem como dar errado. Só não, tem que ser vergonha nesse quebrar FC. <laughs> isso é que é bom, isso é bom, <laughs> isso é, que é bom. Esse programa, aguardem por aguardar, galera, esse programa tá foda, toda mano. Toda quinta-feira, por enquanto, né, toda quinta-feira, quando rolar os jogos mais importantes, a gente vai tentar também fazer de segunda-feira tal. Enfim, a gente vai vendo conforme o tempo vai passando, negociar com o pessoal também. E é isso, quebrada FC amanhã estreia, e eu queria que todo mundo, mano, todo mundo mesmo que... Na hora que visse, não precisa ser na hora do ao vivo, não precisa ser. Mano, na hora que você puder, vai lá e dá só uma oportunidade de assistir. Eu garanto que você vai gostar. É tá no... bom? É o nosso terceiro programa aqui Exatamente. na nossa emissora, né? É, o... é o terceiro. Mano, nós estamos virando a emissora, hein, Mítico? Você é o senhor Santos. Eu sou o Santos e você. Enfim. Mano, terceiro programa, puta que pariu. A gente Vambora. precisa da sua audiência. Vambora, aí, ó. papo é o seguinte: esse episódio é patrocinado por Blaze, que é um site de apostas. Então lembrando, é só para maiores de 18 anos, porque lá você pode ganhar. E também pode perder, rapaziada. E outra, não vai achando que você vai chegar lá, vai fazer um baita de um dinheiro, vai sair de lá milionário. Não é bem assim que funciona. Você pega um dinheirinho para você se divertir. para você, tipo, ah, tô nada, tem nada pra fazer com esse dinheirinho. 40 conta aqui, ó. Ah, vou lá brincar na Blaze. Então é isso. E usando o cupom pode parar até mil reais de depósito, o seu depósito dobra dentro da plataforma. Então colocou 100, vira 200 na hora usando o cupom. Colocou mil, vira 2 mil. E esse é o limite. Aceita Pix e cartão de crédito. Conheça a Blaze, tá bom? Mas só para maior de 18 anos. E com responsabilidade, o Souza, sério, eu te odiava irmão. Não, mas o jogador com a camisa do São Paulo, que ó, porque é mítico, hum. coritiano para caralho, Mole... e ainda quando você é moleque pesa mais, por quê? Porque tem a zoação da escola. E o Corinthians segunda, não ganhava né? do São Paulo, irmão. Era época difícil para vocês, viu? tava. É. E a gente tava numa freguesia, acho que de uns 2, 3 anos. Até fez 4 anos, se não me engano. Tava numa freguesia muito, assim. Só que, tipo assim, não era uma freguesia que era, tipo assim, 3x2, 1x0, São Paulo. 2x1. Irmão, era 5x0. 4x1, São Paulo. 3x0, São Paulo. 3x1, São Paulo. Mano, eu lembro. Quando o Betão fez aquele gol lá que quebrou o tabu, eu chorava junto com ele, falando, não acredito. Cara, a gente quebrou o tabu com o gol do Betão. Com todo respeito, o Betão é meu amigo, né? <laughs> Você nunca espera, porque assim, olha os times que a gente enfrentou na época, o Carlos Roberto, é, Tevez, Nilmar, é, Mascherano. Acabou por aí, tá? Nossa. É, e depois outros Você outros deu time... pau nessa galera aí? Sim, fizeram até matéria. Fizeram uma matéria, né? Eu ganhei um cavalo por causa daquele jogo. Que jogo? Como assim? Um jogo do Corinthians, pô. 2005? 2005. Eu Aquele um... 5x1? 5x1, ganhei um cavalo. De quem? Do Juvenal. O Venal me deu um cavalo. Na Quem? verdade, como, um cavalo de o papo? É. Então, a gente ficou sabendo que ele tinha um, tinha um aras, né? Que tinha cavalos. E aí a gente... Aí você pediu. Aí a gente não é bobo, né? Mas foi a pior coisa que eu ganhei na minha vida, irmão. Porque tem que cuidar, pagar onde ele ficar. Tá louco. Vocês sabem, assim... Já contei isso antes, mas vou contar aqui. Por o... favor, conta eu levei eu, eu levei o cavalo pra garagem de casa. Nossa. Oh. Não, tive que levar, eu não sabia, pô, não sabia de regulamento, entendeu? Dos regulamentos. É, dos regulamento. Então eu ganhei o cavalo, o cavalo ficou uma semana em em Campo de Jordão, num aras do, do Turíbio, que era o nosso fisiologista. Só que quando eu cheguei lá, uma semana o cavalo estava lá, tava devendo quatro pau. Eu falei, Turíbio, meu filho não gasta isso por mês, pô. <laughs> Em uma é. semana o cavalo já tava. De... Aí eu falei, não. Aí eu trouxe. Mas por pra... que gastou tanto? O aluguel de deixar ele lá. No ah, novo? aluguel, que ele. Eu tava ah. dando picanha pra ele, irmão. Não é possível. <laughs> Quatro contos em uma semana. Aí eu falei, não, eu vou levar pra São Paulo. Só que quando eu cheguei aqui, não tinha onde colocar. Cavalo é um animal caro, né? Mas tipo, ah. precisa de um tratamento. É. Musculatura forte. Caralho. É. Aí eu... Aí eu tinha duas vagas na garagem, só tinha um carro na época. Ah. E um cavalo. E um cavalo. Ah. Eu falei, pô, se o meu cavalo tem. Se meu carro tem 100 cavalos. O cara não vai, porra. Aí fui, trouxe ele numa corda, amarrei num para-choque do carro e deixei lá. E deu uns 20 minutos. O, o síndico ligou. O síndico ligou da. Eita, porra, trouxe Dizendo que, porra, que quem, o cavalo. Quem, quem, de quem era o cavalo? Eu falei, é meu. Pois não, é meu. Ele falou, mas não pode. Eu falei, pô, que preconceito é esse? Pode cachorro e não pode cavalo? Ele falou, não, mas não pode cavalo. O cavalo já. Já cagou tudo aqui no, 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 na garagem e tal. Eu falei, me mostra um regulamento que não pode cavalo. Aí eu tomei uma multa de 800 reais. Ainda eu lembro, eu lembro desse e aqueles 800, dando e 800 Reais naquela época era o Pelo, de né? Pelo amor de Deus, eu ganhava pouco na época no São Paulo, né? Sério, irmão? Pensava que você era nada, irmão. Na minha época não tinha esse negócio, não sei que você era um, um dos caras valorizados. Nada, né? nada, nada. É só impressão mesmo. <laughs> então era impressão, é, era 800 para mim, machucou bastante. Você lembra dessa camisa aqui? Cara, tem o um parceiro nosso, o Brunão do né? é Brunão do Financeiro, que aparece no Rango Brabo direto. Ele trouxe a primeira camisa que você foi. usou no São Paulo. Nossa. Essa camisa é muito louca. Muito louca, muito louca. Mas o legal é ver atrás, né? Se eu não me engano, né? com, esse, nessa, com essa camisa aí, nesse jogo eu fiz dois gols. Caralho. Rapaziada, todo respeito A nossa coritiana. Mas essa camisa é muito bonita. É bonita, é. Mangalonga. É um né? é bonita. Habibs e Topper. Habibs. Muito louco. Mano, manga longa é legal, né? Ô Souza, esse jogo tá então você ganhou um cavalo. Eu ganhei um cavalo, levei, botei na garagem. Aí depois eu vendi, botei o nome do cavalo de Teves, porque. Verdade, botei o nome do cavalo de A gente fez um enquete né, no jornal, bem famoso. E aí, como eu tinha ganhado o jogo do Corinthians, e aí ele tirou, ele meio que tirou onda, não, né? A galera tava falando que tinha, existia um tabu muito grande de São Paulo e Corinthians. Aí foram fazer a pergunta para ele e antes. Ele falou: quem é Souza? Eu não conheço Souza. Aí, isso é a pior coisa para se fazer, é, né? É, eu fiquei caladinho aí no jogo, a gente, ganhou mas, mas chegou, ao... mas chegou. Chegou, o recado, chegou, né? chegou, chegou, chegou. Aí eu falei, não, no, no jogo ele vai conhecer. Aí não deu uma motivada jogo... a mais. Deu, deu, deu. Na verdade assim, com todo, cara, eu tenho um carinho muito muito grande e, e o corintiano tem um carinho, tem um respeito muito grande por mim hoje, depois que eu fui... É hoje. Hoje, depois <laughs> que eu vi o programa ainda, né, tem um tem um respeito muito grande. Mas assim, na época era era difícil ganhar da gente. Contra o Corinthians, eu parece que me transformava, irmão. Mano. mano. Era, era difícil. Era mano. isso que eu tô falando, porque, esse mítico, o Souza sempre jogou muita bola, mano. Só que contra o Corinthians, ele falava assim: ah, hoje eu vou zoar, hoje ah, eu vou brincar. Que parecia que você tava. Ah. É, o Murici ficava puto, né? O Murici ficava bravo. Na coletiva, toda a imprensa queria que eu falasse e o Murici dizia: ó, oh, não deixa o Souza falar que ele vai falar merda. Ah, é? é? Você começou a Mas você provocação? gostava é. de, de provocar? Na verdade, sempre como a galera sabia que eu provocava, ia primeiro no Corinthians. Aí vinha, um, vinha com uma pergunta de lá, eu já tinha nordestino, rápido, já tinha resposta na ponta da língua e dava e ganhava o jogo aí, mão. Aí eu ficava igual um baiacu, todo inchado no outro dia. <laughs> Grande, falando é, é, parte. É, tinha moral, ganhou moral para caramba. E aí vendeu tá? o Teves? Vendi o Tevez <laughs> Dez parcelinhas de mil. Peguei 10 conto. Na Petequinha ainda. petequinha irmão. Petequinha. E no dia que eu fui. Cara, eu nunca tinha ido num leilão de cavalo. Eu passei vergonha esse dia. Por quê? Porque assim, o cavalo que o que o Juvenal me deu, cara, era um. Tipo, não era um cavalo. Eu achei. O um... cara tem um Aras e, pô, vai me dar um puta de um, de um cavalo. Ele te um cavalo de é... entrada. Olha, bem de entrada mesmo, irmão. <laughs> quase um pônei É. Veio cavalo, tanto quando eu vi, vinha chegando os cavalos assim, aí veio o primeiro grandão para caramba, eu falei: "Caraca, que cavalo é esse? Aí eu pronto, tudo é esse eu falava "Não, não é esse não". Aí veio uns três cavalos grande não era o meu. A hora que veio o, o pequenininho, mirrado O miradinho, eu falei: "É esse". ele eu torcendo para que não fosse. Né? Ele falou: "É". E era feinho um cavalo, cara. Então, é igual é, o teves É, é igual Tevez. É quando foi para vender, irmão, foi se ele Sofri. não tivesse saído no jornal, não ia, Não ia pegar esse dinheiro nunca. <laughs> pra você ter ideia, eu lembro como hoje o Fabão ganhou um cavalo e o Júnior também ganhou um cavalo nesse mesmo jogo. Só vocês três? Só nós três, porque a gente deu o bote no velho na, na surdina, entendeu? Na certeira. Na certeira, entendeu? O Fabão, o cavalo do Fabão era pior que o meu. Ah, que isso. Eu troquei o cavalo dele comigo num V3. Sabe aquele telefone V3 da época ainda? Pra você entender. Tô te falando, meu. <laughs> troquei, meu. Troquei no V3. Falei, Fabão, olha. O cara trocou um cavalo no celular. É. No Motorola. <laughs> Motorola V3. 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 Que cor era? Roxo, v... Era. Preto, prata. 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 Falei, Fabão, olha. Porque o ca... os cavalos tudo muito alegre. E o cavalo do Fabão tava bem assim. No... Cansado. Cansado. <laughs> Falei, Fabão, ó, pega o V3. E tu vai sair ganhando ainda. <laughs> aí ele trocou comigo. Aí eu vendi ainda, acho que por 4 mil o cavalo do Fabão. Filha filho. da mãe! Fez 14 mil reais aí, ó. É, irmão, era não, não, 14 irmão. mil não. Você <laughs> perdeu 4 mil. É, ainda saí ainda. Sim, no é, lucro. Ganhou, é, no lucro. ganhou, O cavalo do Fabão saiu pela, pelo, pelo prejuízo da, da semana que o meu cavalo me deu, entendeu? E o do Júnior, você não conseguiu trocar o dele? Né? Não, o do Júnior, o Júnior vendeu. Mas vendeu, vendeu ruim também o do Júnior. <laughs> Porque o que saiu no jornal foi o meu. Ah, meu cavalo, saiu que na você capa era do provocador, jornal, né? Véi. Sair em cima dele com um chapéuzão de vaqueiro. <laughs> Aí deu pra pegar um dinheiro. Subiu o valor. Um Sabi... ah. eu, eu brinquei falando é, que eu diabo não gostava, mas era muito da hora porque, por exemplo, eu sabia que ia ter um clássico Corinthians e São Paulo. Eu ficava na TV a semana inteira, vendo a repercussão do que ia acontecer. Mano, o Vampeta vai, vai provocar, o Souza vai responder de lá. E era muito da hora, porque no final das contas eu via que vocês eram parceiro. Parceiro assim, tipo assim, no seu dia. Não, mas era, a gente é parceiro até hoje, né? A gente parou um, um tempo atrás, porque ele começou a perder muito, e aí ele falou da minha irmã, cara. Ele falou da minha irmã. Ele apelou. Aí, ele apelou, entendeu? E a gente tinha assim um acordo de cavaleiro, não, é, de não eu... levar para esse lado mas assim mas assim eu até fiquei tranquilo porque assim foi muita pancada que ele tomou entendeu aí dá uma despirocada aí dá uma despirocada né? mas o vampeta pô, ficou tonto de tanta pancada É, é, é <laughs> mas se perdeu muito isso O futebol ficou muito chato hoje politicamente correto hoje deixou o futebol muito chato não, né? e a galera fala assim os jogadores que são chatos não são mano não, não os jogadores são, são resenhas, são da hora só que eles falam alguma coisinha, a mídia. É, distorce tudo. Aí o, cara, mano... Aí o cara não vai mais, né, irmão? Aí pra você chegar num cara hoje desse, você tem que passar por assessor, família, pai, mãe, porque o cara não quer falar pra mais. Pra você cara. dar uma entrevista na época de São Paulo, como é que era? Pra... Era em mim direto, os caras tinham meu telefone, não sei como, mano. Os caras me ligavam. E você nem avisava dire... diretor nada, você dava não, entrevista. Não, dava entrevista, não tinha que falar. Você ia lá, falava besteira, tomava umas dura depois, mas não tem esse negócio de de assessor de, de passar pelos caras hoje mas é por isso irmão. o cara não pode falar nada hoje falou a besteirazinha por que que você acha que com o jogador eu, eu sinto que com o jogador é mais forte essa parada de, paixão, de, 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 cara de, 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 do cara falar qualquer coisa, de jogador ter medo de, de, de dar entrevista cara por que, que será que é, eu sinto que no Brasil o jogador é a pessoa que mais tem essa parada mano cara eu eu, eu notei que notou bastante né cê, vocês vão concordar comigo que antes se falava de jogador, falava que os caras eram burros, não sabia se expressar, não sabia falar. É mesmo. Hoje os caras sabem fazer tudo isso, mas não querem falar por quê? Porque é por um politicamente correto. Você fala algo que a pessoa entende da forma que ela quer e ela distorce tudo. E aí você é cancelado, irmão. Você é cancelado de uma e forma. o cara não quer essa dor de cabeça. E o cara não quer essa dor de cabeça. Porque o cara vai ter que explicar o que ele não falou. Porra, e aí enche o saco, irmão. Enche hum. o saco, filho. a encheção do saco do caramba. Aí o cara pega e se esconde mesmo. É, hoje em dia tá cada vez mais difícil de pegar entrevistas boas, né? É, declarações, assim, que fazem. Como antes. E é era como... isso uhum. que alimentava todo o futebol, mano. Era isso que, tipo. E era o gostoso, mano. que de... eu quero ver. O coletivo do Romário, eu quero ver. Uhum. Hoje em dia até o coletivo ninguém quer saber, porra. É. Os torcedores não querem ver coletiva, mano. E não tinha é. negócio de violência, porque na, na época, minha, minha na época do Van Peter, era a torcida não era a torcida única. Era morumbi dividido. Era morumbi né? dividido, Sim. irmão. Então, a galera sabia que tinha essa provocação, mas era com respeito muito grande, entendeu? Hoje em dia, pô, você não pode falar nada, irmão. Como é que é, Souza? Agora você falou no, numa parada, porque meu pai, ele era maluco, né? De Gaviões da Fiel, caramba. Foi muito pra jogo. E ele não queria que eu pegasse o mesmo gosto que ele, porque ele né, fazia aquelas uhum. coisas, né? Aí, mas não teve jeito, né? Coritiano pra caramba. E ele falou: Igor, acho que essa sensação você não vai ter. De entrar no Morumbi com 80 mil pessoas, 90 mil pessoas e tá 40-40. Irmão, 50, é. 50, 40 hora. mil. Que doideira. Eu é falei, algo surreal, irmão. Eu falei, pai, como é que era? Ele falou assim, pô, torcida do Corinthians, se fosse comprando mais que a do São Paulo, por exemplo, a do Palmeiras, a, o, a polícia ia dando corda e aumentando. Tipo, aumentando o espaço. Nossa, era na hora, no, na é, bilheteria Era da hora, irmão. Era era da hora, como é era que é entrar no Morumbi pra jogar um São Paulo e Corinthians dividido, irmão? Cara. Eu acho que o, o futebol se perdeu muito com isso, sabe? Perdeu muito. Eu acho que deram voz muito à violência, é, porque nem, não é todo mundo que vai para lá para brigar, né? Eu acho que que tem que ser punido aquele. E que... as brigas não acabaram por conta disso? Não, não acabaram. Agora acontece e agora os caras combinam brigar. Vamos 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 brigar em tal lugar agora, é. entendeu? Então eu acho que assim, eu acho que é as leis um pouco que tem que mudar, entendeu? para poder voltar, porque é gostoso você ter torcida dividida, aquela emoção da você vê aquele embate das torcidas brigando, uma querendo cantar mais que a outra, entendeu? O mesmo embate tá rolando no campo, tá rolando na arquibancada. Na é Mas isso, eu tá acho no... que isso é uma decisão que nem eu acho impossível voltar. Não vão voltar, não vou querer voltar. Vai é... dar muito trabalho. É, enfim. A gente sabe, né? Tiraram, pô, tiraram os instrumentos, bandeira, vou... tá voltando um pouco agora. Mas o meu pai falou: Igor a sensação Deliciosa, porque ele falou assim, imagina você tá no Morumbi E aí o Corinthians faz um gol, aí você ouve a torcida do São Paulo Ficando quieta e a do Corinthians nossa. E é o contrário também Ele falou tipo, porque vamos supor, o São Paulo faz um gol A gente ouve os caras gritando, aí a gente vem, né E aí só que na hora que o Corinthians faz gol É mais da hora ainda, porque é a nossa vez agora Só que não tem mais isso É, cara. não tem mais isso, perdeu E, e na, na, a torcida do Corinthians Sempre foi a torcida que nunca parou de cantar, né Mas assim, quando se tinha a torcida dividida Assim, quando você tava ganhando você escutava mais a sua torcida, né? Ouvi se sobressaindo, Se assim. sobressaindo, entendeu? E hoje se perdeu isso, infelizmente, por, um, por uma minoria. Souza. A maioria pago, tá pagando. Você sempre quis ser jogador, irmão? Sempre quis, mas fiz tudo pra não ser, irmão. Sério? Sempre fiz tudo pra não ser. Mas Verdade. tudo inconscientemente ou porque? Não, não quero ser mesmo, não. Tinha <coughs> Oh, eu eu sou eu morei na favela, já passei fome na minha vida. Sou, sou, eu contei minha história pro carroceiro uma vez a burra do cara chorou. Só pra ter ideia que a história <laughs> triste que era, entendeu? Você é da onde? Eu sou de Maceió, Alagoas. Eu morei numa favelazinha e vi 90% dos meus amigos estão mortos. Caraca, cara. É, porque escolheram, é, escolheram outro lado. Então o futebol, para mim, ele sempre teve. Sempre foi meu meio de esquecer dos problemas, da minha infância, de. de, de Esquecer de muita esparecer. coisa. Esparecer, esparecer a cabeça. Mas chegou uma hora que, que eu comecei a, a dar certo no futebol. Eu sempre falo assim que. Cara, hoje eu olho, e não quero aqui falar de espiritualidade, mas assim, hoje eu vejo que foi a mão de Deus, porque assim, ó. Tenho um pouco lembranças da minha infância, uma lembrança que eu tenho: dia das crianças. É, tinha dois treinadores lá que eram bem famosos no bairro, e eles faziam dois times. Eu ficava de fora dos dois times. Que você, não era, você não jogava não, bem? Não, eu não jogava bem tem outra lembrança da minha infância que louco. o cara tinha um, fute, tinha um time de futebol de salão, ele me botou no jogo, quando eu entrei o juiz apitou e acabou <laughs> o jogo, todo mundo viu da minha cara Caralho. então... Molequinho, quantos anos você tinha? Eu, eu acho que eu tinha uns 13 anos Nossa, pra 14 anos... Nossa, adolescente, é, né? adolescente é, já tava ligado é. já mas aí eu fui... Já era pra nessa idade que você tá bem encaminhado já? Cara... Já não, eu não tinha. Na verdade, eu não tinha perspectiva de vida, entendeu? Entendi. Eu vivi uma vida que não tinha como você. É, sonhar. Pra, sonhar com algo, entendeu? Além daquilo. Aquilo ali era, era o que eu tinha e eu sabia. ia me virando com aquilo que eu tinha. O que aconteceu? Aqui? Cara, e aí eu joguei no time do, desse treinador e ele foi convidado para o CSA, que é o time do meu coração, que o meu pai era era torcedor e me levava para ver os jogos. Fui fazer um teste lá. Passei. Só que eu, não sei se quando eu jogava no profissional, eu não ganhava dinheiro. Eu ganhava dinheiro na várzea. E teve meu primeiro jogo do profissional, tinha uma final da várzea. Aí eu, pô. A várzea era o sustento da minha casa, entendeu? Eu jogava num time de um monte de policial. Da e minha era cidade, final, né? Era final. E os caras me davam a cesta básica. Me ajudava entendeu? Os caras cuidavam de mim. E aí eu Mas tive você que fazer jogava bem, coisas. então? Aí eu já comecei a desenrolar. A desenrolar, entendeu? Porque como na minha adolescência eu fui comecei a jogar com os caras maiores que eu mais, mais forte, forte não aí eu fui adquirindo a malandragem no sentido bom do futebol entendeu uhum. pegando a mãe e aí eu evolui de uma forma assim inexplicável porque um cara que nem entrava e quando entrava o juiz acabava o jogo é, começar a, des, a des, despontar né? despontar e ser o melhor jogador do, da região do bairro que eu morava né? no Vergel Fui fazer um teste, passei, e aí fui. Tinha um jogo do profissional, meu, minha estreia, e tinha um jogo da Vazia. E o cara da Vazia me ligou no dia e disse assim: Olha, eu te dou, eu acho que ele me dava 100 reais, ele falou, eu vou te dar 300. Eu tava concentrado. Nossa, no clube. No, no clube. E, a, e o meu jogo, isso, o, o jogo era, os dois jogos eram no domingo. Quando ele me falou que ele tinha 300, pô, eu, eu fiz até a quarta série, né? E fiz até a quarta série, porque a tia Maria, não sei se nem se ela é viva, ela quis me passar, porque ela não aguentava mais eu na terceira série, tanto que eu repetia. <laughs> e aí eu fiz a conta, falei, cara, 300, eu não ganho nada ainda no profissional, eu vou, vou jogar na várzea E aí chegou um dia à noite, no sábado à noite, eu jogando no. Você só domingo, sumiu? O que, que você fez? Comecei a chorar na concentração. Preciso sair. É, chorar, e aí veio um cara, o um treinador, e o que, é que foi? Eu falei, minha mãe tá doente. Isso, não tinha telefone não tinha nem como saber não né? tinha nem como saber não tinha como eu avisar pra minha mãe nada Aí ele falou assim ó vamos fazer assim vamos lá na casa da sua mãe ai a sorte então que... ele duvidou é ele duvidou ele duvidou um pouco é a sorte que era Celso Teixeira é o nome do meu primeiro treinador a sorte que onde eu morava que era a favelazinha eram duas favelas divididas por um canteiro duas pistas do lado ele parou desse lado quando ele parou eu corri, atravessei a pista minha mãe vinha saindo de casa eu disse pra ela assim, deita e geme. Você tá doente. <laughs> deita e geme, filho, que você tá zoada. Aí ela deitou, ela deitou... Mano, a uma... sua mãe é pique, hein, é, mano? Minha mãe pique... Esse... Caraca, ela e deitou... Ela, e ela assumiu? Você tipo... Ai... não tem noção, irmão. Ela tava tá indo pra falo, onde? Se tivesse ela um foi... produtor, irmão, de qualquer grande emissora, eu tinha contratado ela. Eu nunca vi uma pessoa... Você não conseguiu explicar um papel... pra ela nesse momento? Não, eu só fiz... Eu só falei duas coisas pra ela, deita e geme. Imagina aí, a mãe. Tá bom, vamos, vamos, vou ajudar, aí, o moleque. Ela confiava muito em você. É, o treinador chegou, ou ela achava muito doida, não? <laughs> o treinador chegou e ela toda enrolada, né? Na cama. Oi. Mano. Oi. E aí ele perguntou o que é que a senhora tem? E ele falava, não sei, dói tudo. Ela falava. <laughs> Ídala. É. ídolo demais. Mano, sua que mãe, mãe é, maravilhosa. é Ah, não sei. Ah, acho que vai demorar. O que, que eu tenho, Souza? É. Me fala é. o que, que é, me dá uma pista. É. <laughs> Aí ele foi, o treinador foi e disse assim: olha, e eu não sabia. Eu achei que no jogo que, que eu ia jogar no domingo no profissional, eu ia é, iniciar na reserva. Você ia ser titular? Eu ia ser titular, porque o lateral direito que jogava titular. Tomou um vermelho no campeonato retrasado e não podia jogar no campeonato. Aí quando ele falou assim, olha, eu, queria... eu até ia liberar o filho da senhora pra ficar aqui com a senhora, mas assim ele vai jogar amanhã e eu não tenho outro. De outro lateral. Eu não tem outro lateral. É essa bosta que vai aí mesmo, entendeu? Nossa. Aí ela... Mas ele disse assim, eu vou te dar cinco, vou deixar a senhora com 50 reais pra senhora comprar alguma coisa, eu tava, eu tava por trás dela, né? Eu fiz assim, assim pra ela, ó. Eu cinco quer... pra cada, hein? Ela... <laughs> eu falei, me dá 25. Aí fui pro jogo, que eu não queria ter ido. Ela não, se eu fosse você, eu falo assim... Não. Deu não. Deu não. Deu não. Ela falou, caralho, eu catuei, é, é, eu catuei. Você não fez nada, você botou me enrascado <laughs> e eu fui bem pra caramba. Se eu fosse você, eu falava assim, ó... É, mas, mais. É, mais. 300. É, eu vacilei esse dia, vacilei. Você mas assim, quando ele falou que ia jogar titular... Mas eu você ficou fiquei, feliz, né? feliz, falei, não, então pode ser uma grande oportunidade para mim. Aí fui pro jogo, a gente inicia o jogo perdendo. E você deixou os policiais na mão? Deixei os policiais na mão, irmão. Isso, mas, foi pelo, mas foi pelo. Bem um, maior, é, ó. É, é, bem maior. Eles entenderam? Entenderam, entenderam. É São muitos né? meus amigos, é. Você foi bem na estreia? Cara, eu fiz dois gols na estreia. Mentira! Cara. Gols, de cara, lateral? De lateral. Eu, eu acho que foi o gol mais bonito que eu fiz na minha carreira, a gente tava perdendo o jogo. Na sua estreia? Na minha estreia. Eu dei um chapéu no goleiro, dei, dei um chapéu no zagueiro, um chapéu no goleiro e fiz o gol. O gol, do, o gol do empate da gente. Depois tipo fiz o gol. Do Alex o gol contra o São Paulo. Contra o São Paulo. Igualzinho aquele Nossa, gol do Alex. Nossa, então você já chamou a atenção de... Aí eu já chamei a atenção. Você aí pensou? depois, cara, as coisas começaram a acontecer, mas eu sempre fiz tudo pra poder não ser. Mas aí você ficou de lateral. Como que foi esse começo? Eu comecei de lateral porque não tinha, né? E assim. O bom de você jogar várzea, às vezes, e, e você ter vindo de uma infância difícil é que você acaba passando por cima de tudo, irmão. Uhum. Ah, tem que jogar, fazer aquilo ali. Você Bora. pega e vai, vamos embora, entendeu? O cara falou que não tinha lateral, eu falei, eu vou. E eu era meia, sempre fui meia. E aí fui pro jogo, joguei, aí depois eles me colocaram de novo no, de, na, minha, na minha posição, e aí na minha posição irmão, as coisas começaram a acontecer. Fui pro Botafogo, fui a maior venda da história do CSA até hoje. Acho que são 3 milhões de dólares na Caralho, época. é muita coisa que ano. Foi 2001. 2001 ou 2000? E como. Não, pô, suas, da, mano, tá engraçado essa história, porque você foi ali nesse momento falar isso com a sua mãe e agora você foi vendido pro Botafogo. Como que foi isso para sua família, para sua cabeça? Tipo, pô, Esse foi dinheiro. o momento que a sua vida mudou? Não, não. Eu achei. Foi mais um aprendizado. Porque assim, eu, eu ganhava na época no CSGA assim, 800 reais e fui ganhando 8 mil reais no Botafogo foto ganhando 10 vezes mais. Cara, e assim, eu lembro que eu peguei num dia, eu tava no meio da negociação, eu ia falando com a minha mãe. O cara, o cara que tava negociando, fazendo a negociação. é tinha um né? É. Tinha, tinha um, cara, tinha um tinha... cara intermediando, só que assim, a gente não... não, não sabia nada, não, né? não sabia nada. Aí ele falava para mim, ó, já consegui para você, tipo, 20 mil reais. Eu falei, caraca, eu ligava pra minha mãe, mãe, tamo rico, mãe. Aí ele conseguiu 30, aí... Resumo, no final ele falou assim: consegui 50 mil. E eu não tinha roupa, irmão. Eu não tinha roupa. Minhas roupas eram tudo que eu ganhava dos outros. Então, 50 mil era. Caraca, eu fui no Caminhão. shopping, irmão. Eu já deixei 10 lá, só de roupa. Fez a festa. Falei, mãe, tá ficando pobre. <risos> <risos> Tô ficando pobre. E aí eu ganhava 8 mil reais no, no, no Botafogo, só que eu fiquei 8 meses sem receber, cara. E aí eu já era casado na época. E aí, fiquei oito meses e um cara do apartamento chegou lá pra poder... E aí, bonitão? E aí, meu irmão? Falei, irmão, senta aí e fica comigo com nós, irmão. <laughs> <tempo> ali, fica... <laughs> Amor, faz um café aí com ele aí. Vamos conversar, irmão, é, é, vamos conversar, irmão. Vamos conversar. Tem café aí, eu acho que... Não sei se tem pão ou bolacha aí. <laughs> senta aí com nós aí que eu preciso contar a minha história. <laughs> então, você ficou sete, oito meses sem pagar aluguel? Sem pagar aluguel, irmão. Mas, cara, o que, que aconteceu? Que, e aí? Não, e o pior de tudo, quando eu saí de lá, do, do, do Botafogo, eu saí com fama de que não pagava. Para quem eu tava devendo o apartamento, só que eu não recebia. O cara tirou de você de caloteira. Tirou, tirou, porque assim, ó a imprensa naquela época sempre ia proteger os dirigentes, entendeu? Era sempre você, era sempre o atleta que, que era o culpado de tudo, entendeu? Então. Ninguém nunca ficou sabendo que eu fiquei oito meses sem receber o que eu passei lá no Botafogo. Mas conseguiu receber depois? Não consegui, eu tive que tirar da justiça, irmão. que tava me dando mais trabalho do que do que outra coisa. Então esse, esse período na sua vida foi como, Souza? Porque, tipo, pra mídia você foi vendido por um valor muito foda, todo mundo achou que você tava foda ganhando dinheiro pra caralho, mas não, você tava, não tava pagando é, aluguel, mano. Pra mim foi, foi foda porque, assim, depois de tudo eu tive que retornar pro CSA. Puta. aí quando eu cheguei na minha cidade assim e para mim eu vejo assim que foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida você ter voltado foi momento. ter voltada porque assim às vezes irmão a fama ela não deixa tu, tu enxergar quem são os, verda os verdadeiros entendeu Sim. quando eu voltei de novo aí eu vi os amigos que estavam perto de mim se afastarem que diziam que eram amigos, né? Entendi. Se afastava, você tinha, você tinha, entre aspas, voltado, dado um passo eu, atrás, isso, né? Isso, eu tinha dado certo, Agora aí daqui a mais. pouco não deu mais. Aí a galera comecei a escutar, ó, vai morrer aqui, vai morrer na cachaça. Só que assim, eu sempre fui um cara, tipo, muito determinado, até pela minha infância, de ter passado o que eu passei. Eu sempre tive na minha cabeça assim que eu ia dar a volta por cima. Então você falou: vou entrar no CS, eu vou arrebentar. Vou voltar de novo. Daqui a pouco vai aparecer essa oportunidade, porque eu não acreditava nisso que, que a galera disse que a, a oportunidade só bate uma vez na porta. Não, ela bate uma vez para quem só procura uma vez. Para quem está na correria aí, ela está sempre. Está por aí. Está por aí à disposição. A gente encontra, bate na porta certa, a porta se abre e as portas vão se abrindo. Então eu voltei, muita gente virou as costas para mim. E aí foi um aprendizado muito grande. Aí eu... ah, você ficou mais quanto tempo lá, lá no Eu CSA? fiquei no CSA, eu acho que uns quatro meses. Quatro, cinco pouquinho. meses. pouquinho? Foi é. pouco. Foi pouco. Aí quando surgiu a Santista, a portuguesa Santista. Aí foi uma mudança muito grande na minha vida. E na Santista, quando eu fui, eu já tinha um filho, eu já tinha o Kevin Acho que o Kev tinha um ano ou meses. Novinho. Novinho ainda, né? E o cara que, que era o presidente da Santista na época me dava mil reais. Dois mil reais por mês. Aí eu falei, aqui a oportunidade deu... Me reerguer, né? Re de novo. Aí a gente fez um campeonato do caramba. Aí no jogo contra o São Paulo eu fiz um gol no Rogério. Aí o Rogério já me chamou no, no intervalo. Sério? Mano, o Rogério sempre é assim, né? É, o Aluísio é. veio aqui e falou a mesma coisa. É, Mas ele... como, que, como que foi? Cara, você. eu fiz um gol nele, de falta. Aí acabou o primeiro tempo. Eu joguei pra caraca esse jogo do primeiro tempo. Ele fez uma puta de uma defesa ainda, e quando no intervalo ele correu, chegou perto de mim e falou, pô, quem é teu empresário? Eu falei, é um cara lá de Santos. Falou, caralho, você joga bem pra caramba, velho. Nossa, Dificilmente, legal, dificilmente alguém faz um gol assim em mim, pô. Mas foi bem batido, parabéns. Depois, eu, depois ele deixa seu número aí. E eu já tinha escutado história tipo do Romário, que o índio tinha contado, que o Romário chegava nele e falava, pô, tu joga pra caramba. Aí quando ele, o índio se empolgava, o Romário fazia três gols. Quando o índio ia procurar o Romário, o Romário falou, te conheço da onde? Ah, então você ah, falou o quê? É uma tática. É, é, é o Rogério que... Sene querendo me destabilizar. Destabilizar, quer eu... tirar o pé. Tirar o pé um pouquinho, não, eu acelerei mais. E aí. Falei, é, você achou bom, agora vai agora ver Agora. É. falei: você vai ver agora no segundo tempo, seu Narigudo. <risos> <risos> é, <nem> tá Você. <laughs> que da hora! É, aí ele já, já falou comigo ali no intervalo. Mas você sentiu? Eu falou: opa, tem uma. A galera então tá me olhando aí. Eu senti. Eu, eu fiz um campeonato muito bom. Eu lembro que tinha Corinthians, Palmeiras, o próprio Santos. Era a Paulistão ou era brasileiro? Era o um Paulistão. Boa. Era o um Paulistão. A gente, nós ficamos em terceiro colocado, em um time assim montado de última hora. Caralho. E aí a Santista me deu uma visibilidade muito grande antes do São Paulo. Meu irmão, tipo assim, ó, você tá na Portuguesa Santista, que é um, é um time de menos expressão tal, e aí você vai jogar um jogo grande vai jogar contra o São Paulo no Morumbi. Você sabe o que é o jogo da TV? Cara, o, o, quem, quem, tipo assim, o, o, o moleque que tá no time menor e sabe que é o jogo contra o time grande, é o jogo da TV? É o jogo da vida. Ele parece que tomou uns 10 cara, Red Bull? Cara, é o jogo <laughs> da vida. Você sabe que é o jogo da sua vida. É o jogo que pode mudar a sua história, ele pode fazer você estacionar mais um ano ou pode fazer você acelerar Dez. Anos, 10 anos na frente. E foi o que aconteceu comigo, cara. Aquele jogo ali mudou a minha história depois a gente pegou aquele Santos que foi campeão em 2000 Brasileirão? do Brasileirão em 2002 ganhamos ele também fazia trinta e poucos anos que a santista não ganhava do Santos nós ganhamos Nossa. fizemos uma campanha bem bacana e aí eu vim para São Paulo irmão você ficou quanto tempo lá na portuguesa na gente, Porto quatro meses também <laughs> tempo do Paulista e, e aí que tinha outros times procurando ou foi o São... São não, Paulo. Tinha, tinha o São Paulo, tinha o Corinthians, o Palmeiras na época também, Caralho. o Santos, tava todo mundo. Nossa, então todos os clubes de São Paulo grandes já foram. Cara, eu tava jogando muito, eu fiz um. Puta campeonato, Cara, né? eu, eu vou te falar, eu não gosto de falar de, da primeira pessoa, mas assim, cara, no meu começo eu jogava pra caraca, velho. Que... Ah, a Sousa não tem porque não falar, É, não, é jogou. Eu, tinha, eu jogava pra caramba, velho. Jogava muito. Pra me marcar era. Era difícil, irmão. Eu era chato pra caramba. Muito chato. Eu e aí, como, chato. Mas, mas como que foi? Chegou na sua mesa e você falou, Chegou irmão, na agora, mesa agora vamos ver qual é melhor. Cara, na verdade, o, o, o cara que eu trabalhava com ele na época disse: Olha, tem esses times aqui atrás de você, mas segura. Aí eu lembro que na época um cara do lance me ligou e disse assim: oh, a gente precisa fazer uma matéria contigo. E... Só que na matéria você precisa, tipo, botar a camisa de São Paulo. O é motivo? <laughs> É, tinha um motivo que assim, era o time que tava mais. Tava melhor. Em melhor, alta. Entendi, tava em alto, entendeu? E aí ele, eu falei, cara, eu, eu até posso fazer, mas eu tenho que comunicar o cara que eu trabalho com ele. Eu comuniquei a ele, ele disse: Não, Deus me livre, cara, você não pode não, não tem nada fechado. Que vai que fechar a porta para outras coisas. É, é, aí eu falei. Aí eu liguei pro, liguei pro cara de volta e falei: Pode vir, irmão. <laughs> Car... Por que você ligou então pro seu empresário? <laughs> Só queria ver a merda que ele ia falar para mim, entendeu? Né? <laughs> Eu ele falou que ele, falar, que ele é, foda, se pode vir. Eu falei o que ele falava, vou fazer o contrário. <laughs> ele disse não usa. eu falei vou usar essa porra. Aí no Aí o cara ele foi é. lá jogando futebol em Santos. Já já você já era do futebol? Não, eu... sou um, um avião, ah, futebol, então, vai pro mim, Então irmão. você é bom mesmo. Não, jogo e bem, dessa irmão. Desde época aí. Eu não sou o melhor do mundo, igual o Neto fala, entendeu? Uhum. Não, jogo bem, irmão. Não, pro Neto ficar falando. Eu acredito porque... no Neto. O Neto toda vez que é. ele pode ia falar assim, ó, ah, e aí, seus? qual é o nome daquele cara lá que chegou novo lá? Queria falar que ia ganhar de você? Não ganhou. Perdeu quantos? Onze. Não, não pode. <laughs> é. Pode vir! Eu, ele falou que apostava em você, colocava dinheiro em você, né? Não, mas quantos caras que eu jogo dava pra botar dinheiro, irmão? Dá pra botar dinheiro. Não vem. Ó, Ju Canalha, esquece. Esquece essa aposta aí, irmão. Não, mas a gente vai apostar. Mas tipo assim, ó. Falam irmão. que o Renato Gaúcho Romário é bom. Esquece, você já, você irmão. Jogou... Esquece, certo? irmão. Esquece. A gente tá numa platireira acima ainda. <risos> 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 é. Esquece, você faz aquelas acrobacias? Ah, a gente faz tudo, irmão. Caralho, Caralho eu quero ver eu quero você ver, jogando, é, irmão. Que dia que você joga? Cara, eu jogo de segunda a segunda. Só pra você ter ideia. Sério? Não falou lugar pra galera ficar te achando o saco. Mas leva a gente lá um dia? Vamos, fechou. Eu só fechou? quero assistir. Eu não, também. você vai ter que jogar, não, você vai ter que jogar. Ah, tocar na bolinha, vamos fazer. Todo mundo, todo mundo da arena tá assistindo a gente. Com certeza você falou isso, quando eu chegar lá amanhã, o cara vai dizer: ó, tragam ele, traga ele aqui. A gente vai, porque eu acho eu que vou. Tipo é muito da hora. Mas né? lá, no, ó, no, tipo assim, uma coisa é você zoar o jogador que vive disso, que errou alguma coisa. Não pode ficar zoando os, os irmão, dois eixos é Não, é. Fica tranquilo, fica... irmão. Fica falando. tranquilo. Tá bom, então. Eu sou do seu time, mano. Não. Mas tem que ser do seu time. <laughs> irmão, vai dar ruim para você. É eu e o Ju. Eu e o Juca É, o é porque a, antes do papo aqui o Ju canário tava aqui, né? Tava indo embora. Aí o Ju canal, não, porque eu, eu isso aqui no meu é futebol, né, e o Souza só ouve, né. Aí é que não sei o quê, aí eu falei, então. pode, eu, Ele falou: pode apostar, o Souza, mano. Falei, então é eu e o Souza, e, e você, você é o Mitty. Você é Mitch. safado, né? Ah, Lógico, ele tentava que que me zoar. Lógico. Era pra você falar, sou eu e você, Juca. Eu sou que nem ele no Juvenal. E aí, você fiquei sabendo que tem um Aras, <laughs> eu já fiquei sabendo que ele joga muito. É eu Souza. Lógico, você é ligeiro. Aí ele falou, não, que tá beleza. Mas eu, eu vou contra, eu aceito levar um pau. Não vai, irmão. <laughs> Não vai? Ah, vou, eu vou, vou jogar, vai. Não, aí. eu vou falar, vai não. com café com leite, caralho. Valeu, não, não, vou fazer assim, eu só vou atacar, só vale ponto no, no, no Juca, no Juca <laughs> Eu não vou fazer ponto em você. <laughs> tá bom então, obrigado. Seu café com leite, caralho. Eu vou te poupar. Aí me fala, o cara do lance foi lá, levou a camisa do São Levou pó. a camisa, eu botei a camisa. E aí fechei as portas Para os outros clubes, né? Mas qual que era o intuito de você estar tá com a camiseta dizendo que você nem era? Era, che... era pra lançar uma que ia rolar isso? É. Era, era, era o time que estava mais é, e próximo e estava mais próximo de fechar o negócio. Os outros era mais especulação, é, já tinha história do Rogério, né? Porque a câmera pegou quando ele veio falar comigo tal. Tinha tudo isso, entendeu? Já sabia da saudade. Já sabia. E assim, e outra coisa que eu lembrei agora. Eu lembro, cara, que quando eu fui fazer... Olha que coisa louca as coisas que acontecem comigo, né? Eu lembro que eu fui fazer um, um amistoso ali no Nacional. Pré-temporada. Na barra Funda ali. Na Barra Funda, de frente do CT. Eu lembro que, eu, que a gente saiu do Amistoso, a gente fez um Amistoso bem bacana, ganhamos o jogo do Nacional tal. E eu passei em frente o, o CT do São Paulo e falei bem assim, ó, no segundo semestre eu vou estar aqui. Sem saber de nada se o time ia bem ou não, e no segundo semestre eu estava lá, irmão. Então você já tinha uma ligação do, com o São Paulo? Já tinha, irmão. Eu já tinha uma ligação. Era algo que já estava... Predestinado a acontecer, sabe? Porque, tipo assim, chegar. Isso em que ano que chegou a proposta de São Paulo? 2003. 2003, chegar uma proposta de Corinthians, São Paulo, Palmeiras e Santos. Porra, mente, você tá foda, Tipo assim, ó, o, o clube que tava pior desses aí, acho que era o Palmeiras. Tava, acho voltando da Série B ou tava caindo. caiu nesse ano, né? Não sei, mas o Corinthians tava bem, tinha um time bom, tinha acabado de ganhar o Paulistão. Só que o São Paulo era o time. Que é. tava. T é, tava é, contratando os caras. para mim, mim era muito, muito mais difícil jogar no São Paulo naquela época. Pô, Ricardinho, Cacá, Luiz Fabiano, Reinaldo, Maldonado. Era um time forte, Léo, né? Léo Moura. Fábio Simplício tá? Simplício, meu parceiraço. Fábio Simplício me ajudou pra caramba na minha chegada no São Cicinho Paulo. Cicinho já tava? sim chegou depois. Essa galera veio tudo depois. Então e você, é... do, do que foi campeão mundial, foi um dos primeiros a chegar? Um dos prim... Eu era o mais velho depois de o Rogério. Depois de Rogério eu, fui, eu era o mais velho, o mais antigo ali. Eu fiquei quase seis anos no São Paulo. Mas quando você chega no São Paulo, fechou, beleza, fechou, deu certo. Agora sim vamos. Você já começa sendo titular? Como é que é? Quem era o treinador? Era o Oswaldo Oliveira. O Oswald de Oliveira. Não começa a ser titular ainda, mas assim, a gente ficou sabendo que ele chamou a galera, a qual tava mais tempo, e falou: oh, a gente vai ter que botar os um menino para jogar. E aí no meu primeiro jogo ele me colocou. Eu lembro que foi São Paulo e Vasco, eu fiz o gol. Fiz meu Cara, primeiro gol, nossa, né? Nossa, já. Sem no é iluminado, eu É, caralho, é... que foda. Meu primeiro jogo fui. Eu lembro do gol, o Luiz chuta a bola, o Fábio rebate, ela vai saindo, eu entro com o pé, boto a bola pra dentro. Aí faço o gol. E ali eu já tinha toda, toda uma bagagem do que eu não tinha que fazer de novo, entendeu? Até então... <laughs> já, já sabia onde não errar. É, é já sabia qual era o, ato, o, o caminho a qual eu não, não deveria trilhar. Uhum. Né? Então, tudo que eu passei assim serviu de experiência pra poder não fazer de novo quando eu chegasse no São Paulo e aí cara que cheguei em São Paulo eu aprendi a ser gente aprendi a ser gente porque, como assim ser gente você, cara, é, você não era gente cara eu não era cara eu não é profissional eu, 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 eu sei, em termos de horário assim eu sempre fui mas assim eu falo gente em, em termos de crescer como cidadão porque assim eu acho que o grande papel do clube não é só formar um atleta né não é se preocupar só com que você é, pode contribuir dentro de campo e sim fora de campo, né? Essa preocupação. E outra, né? Os clubes, eles. Eu entendi o que você quer dizer. É, é formador de ser humano também, ser porque humano. querendo ou não, olha o Hendrick. O moleque tem 16 anos. Parece que. E é. foi vendido pro Real Madrid. Foi quanto? A... Irmão, o Quase quanto 400, foi? irmão. Dá pra, dá pra comer churrasco, né? Dá, dá bastante, viu? <laughs> dá pra ficar do nosso tamanho assim, que ó. Moleque rápido. foda, hein, mano? É. Não, embaçado, mas é isso. Tipo assim, o moleque tá no Palmeiras desde que idade? Tentou São Paulo, não deu certo, foi pro... é desde criança. Desde molequinho. Então tipo assim, você pega uma criança, você vai, transforma prepara, ela né? em adolescente, ela vai virando adulto e do nada ela já foi vendida por melhor time do mundo. Há muito dinheiro, entendeu? É. E você vira adulto forçado, irmão. Você acaba assumindo responsabilidade, você acaba pulando muitas etapas. Você imagina, né? Você acaba sendo provedor da casa desde criança, desde, desde criança, cedo, desde, desde cedo. cedo. Então cai uma responsabilidade no seu colo que você não se preparou para isso. Sim. Você acaba perdendo muita coisa na sua adolescência, formar sua, sua sua mentalidade, aquilo que você as certezas que você tem. Então tudo que você tinha perdido no São Paulo você conseguiu? Eu consegui. Ter de novo. Ter né? de novo, Ter de novo. Tudo que eu tinha deixado para trás no Botafogo não, não tinha tanto que assim. Eu lembro que a gente foi jogar um jogo São Paulo e Botafogo aqui no no Morumbi e aí eu acabei fazendo gol e aí o presidente era o Bebeto presidente do Botafogo aí ele disse cara esse cara aí foi o cara que vocês mandaram embora lá do Botafogo Souza esse cara falou é falei, ah, por isso que esse clube tá desse jeito aí tá aproveitando as oportunidades é. eu queria saber como que foi para você Souza pô vindo de outro estado vindo do CSA aí foi para Portuguesa Santista aí sai da Portuguesa Santista vem para São Paulo e pô a estrutura que São Paulo tem hoje é a mesma que já tinha nessa época uhum. e o São Paulo era tipo mano eu lembro nossa, é o Refis do São Paulo, é o CT do São Paulo, é a Academia do São Paulo, é os, os Cotia. São Paulo sempre foi referência. Como é que foi na hora que você chegou e viu toda essa estrutura? Cara, famosa? foi um choque, irmão. Foi um choque, um choque de realidade. Pô, eu tomei esse choque quando eu cheguei no Paris Saint-Germain, pô. Eu olhava o Paris Saint-Germain na época que eu cheguei lá e eu falei, pô... No São Paulo era mais legal. É muito mais legal, irmão. É mesmo. Tô te falando, estrutura, mas muito mais legal. Eu tô falando da minha época, né, em 2008. 2008. é né de hoje, o PSG né de hoje. de hoje, PSG de hoje. PSG de hoje né? Eu Dos peguei árabes. assim, a única coisa, peguei a fase ruim do, do PSG. Né? Eu peguei quando brigava para não cair. O Lyon era oito vezes campeão, campeão seguido do, do, francês, campe né? do campeonato francês. Então foi um choque de realidade muito grande. Pô, piscina, coberta, piscina aquecida, academia, academia que malhava novinha. o cotovelo, malava o dedo. <risos> <risos> tipo, o cotovelo. Ontem <laughs> tinha um cara que fazia a unha, um podólogo, irmão. No... Cabeleireiro, irmão. A comida boa. Você é doido. Você chegava para comer no, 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 no negócio lá, você olhava e não tinha o que você queria. E você pedia pra tia, tia, faz um salmão aí com um bolinho de maracujá. Você sabia, tia, ligava, tá pronto. Você descia e comia, irmão. Olha que delícia. Cara. Só que foi... sempre foi referência, Cara, nisso, a referência, né? irmão. Eu não acho que perdeu. Não, eu não acho que perdeu, eu acho que as outras equipes evoluíram muito Acho que o São Paulo, ele não acompanhou Não acompanhou Mas a ideia é, eu já fui, na, já fui em Cotia Já, mano Já, já fui lá porque quando não, eu tava... não foi irônico Eu falei isso, <risos> <Pensei> <risos> que você tava zoando <laughs> falei que da hora, eu nunca Eu fui, eu fui em Cotia uma vez, porque ia rolar uma peneira Na época eu tava com um contrato com a Adidas E eram os molequinhos lá, ia rolar uma peneira Eu fui acompanhar a peneira Mano, eu chorei nesse dia É foda Te vê é. os molequinhos chorando É, porque você vê a peneira, mano não Aí é. você vê, você é, puta, aquele moleque joga bem Aí você cria um carinho por ele Aí você vê ele tomando não e chorando. Oh. Moleque de 11 anos, eu fiquei, caralho. Aí beleza, aí eu, mano, fui ver. Moram, moram, mano, é uma cidade. É. Moram, a molecada toda mora lá. Eu, acho, eu achei muito foda, tá ligado? Só que eu acho que o São Paulo só não se. Não, não ficou tecnológico igual o Palmeiras ficou, o Corinthians acabou ficando. Tá ligado? Tipo, mas naquela época eu lembro que, tipo assim, o São Paulo era, tipo, uns 10 degraus a mais do que o próprio Corinthians, por exemplo. De, de, de estrutura mesmo. Né? É, o São Paulo parou um pouco de investir em pessoas. Porque não adianta você só investir em maquinário, em tecnologias. Você tem que investir em pessoas. O né? Palmeiras fez. O Palmeiras fez isso. O próprio Corinthians. O Corinthians é um clube antes do Ronaldo e pós-Ronaldo. Verdade. Né? Então, investir em pessoas, é dar, qualificar pessoas. Né? Foi isso que o Palmeiras fez. O Palmeiras é quem é hoje, porque qualificou pessoas de base. Onde investir? Não adianta você ter o melhor maquinário e você não tem ninguém que sabe usar ela. Você tem que investir em pessoas. Eu acho que nisso o São Paulo ficou devendo. O exemplo, a gente estava falando dele, o Hendrick, O Henrique passou na base do São Paulo. E por causa de um emprego que não quiseram dar para o pai do menino, ele perdeu um jogador que custou 300 milhões de, de, de reais. Então, Nossa. eu acho que, que essa visão você precisa ter e você precisa investir em pessoas. Adianta você ter uma puta do estrutura e não ter pessoas capacitadas para poder dirigir a, a estrutura, é entendeu? Verdade. Acho o, pai do, o pai do Henrique é, virou, acho que, o, o tipo, da limpeza lá da do, limpeza Palmeiras, do Palmeiras. Né? Da limpeza, ele Palmeiras? Da limpeza. E ele deu, foi lá nos ônibus da bola e ele disse: Olha, eu não queria que eles me dessem dinheiro, eles queriam que me dessem um trabalho. Ou eles me davam uma casa, pagavam um o apartamento, ou ele me dava um trabalho que pra eu, eu poder. para eu poder trabalhar. Eu vou trabalhar. <laughs> investir em pessoas, ter a sensibilidade falar: Cara, vou ajudar essa pessoa. Porque se ele tivesse é, a parte humana naquela época, ele estaria ajudando uma pessoa e estaria levando um talento. Ó, oh, eu sou corintiano, todo mundo sabe. Mas eu vou falar <laughs> não, sério. Não. Eu vou falar sério aqui. Eu não sei, de fora, eu sou torcedor, né? Eu queria que, que, o, que o Souza falasse, se ele acha. Porque quando vocês vieram e ganharam Paulistão, Libertadores, Mundial, Mundial. Brasileiro, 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 irmão, eu só era triste, eu só era triste. Eu vivia triste nessa época aí. A Corinthians tinha caído também nessa mesma época. E aí eu lembro que, tipo assim. O, o São Paulo veio nessa de ganhar tudo, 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 tudo. Mas tudo mesmo. Mas não é tudo, tipo, ganhar o Paulista todo ano, não. Os brasileiros, o Libertadores, Mundial. Eu falei, caralho, mano. Tava chato pra nós. Eu lembro, eu lembro, certo? Só que aí o São Paulo foi. E aí eu acho que o São, o, o São Paulino ele começou a ficar. Soberano. <laughs> é. Soberano. Soberano. E aí lançaram o DVD, o caramba. E aí, o que foi pra você? tipo. Pra um gente, era tipo de rival ver o soberano esses bagulhos? Quando eu via, eu falava assim, nossa, mano, acho que nós nunca vamos conseguir fazer um bagulho desse. Porque, tipo, é? é, porque olhava assim e falava, mano. Era muito forte, né? Muito de 2005 foda. a 2008, os caras tinham ganhado três Brasileirão, a Libertadores, e o Mundial e o Paulista ainda. E aí eu olhava e falava, nossa. Só que aí eu percebia que tipo assim o a os meus amigos tava ficando tava ficando soberbo pô uhum. ah vai jogar contra o Corinthians foda se o Corinthians irmão. Ela vai atropelar e aí o Corinthians começou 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 e aí o São Paulo eu fui ver que aí eles ficavam nessa do, de 2005 e os anos passando entendeu mas você vê como é que é dá um exemplo do São Paulo e vou usar vocês usar vocês não e... não vou sei. usar não vou usar o Podepa como exemplo sim agora vocês já criaram quantos quadros? Quantos programas? É o terceiro vai estrear amanhã. Terceiro Quebrado FC. Vocês não ficaram somente se vocês estão fazendo uma transição para outra coisa. Sim. Não adianta porque assim, o que, é que acontece hoje nos clubes? Vamos falar do São Paulo. São Paulo ganhou tudo com aquele, com aquele time, mas não, não se preparou para a transição, para vir outro time, preparar outro time. A mesma coisa o Corinthians. Corinthians tinha um time que ganhou tudo, mas a partir do momento que foi saindo alguns jogadores, não tinha jogadores não reformulou né? não reformulou você tem que ter você tem que ter isso no futebol e, e é assim todo clube se o palmeiras não se preparar para isso se o flamengo não se preparar para isso Vai passar os a fase ruim vou né? passar fase ruim é essa essa visão que você tem que ter você tem que pensar lá na frente Peraí, aí eu não vou conseguir ter isso aqui para sempre eu preciso criar algo eu preciso construir algo para quando isso aqui passar um pouco eu ter algo ali na frente então essa é a visão que as pessoas não têm no futebol sabe como é no futebol Chega um cara para ser presidente, ele vai lá, fica três, dois anos para sair para a política. Ele não chega lá para profissionalizar o clube. Eu quero ficar pra aqui, enjeitar, arrumar. Para ajeitar o clube. Eu vou deixar aqui, vou deixar o clube bem organizadozinho para o outro que... Não, o cara fala assim, eu vou gastar tudo aqui. Quem quiser, quem vier depois aí, que se arrebente. Que segura a dívida que, que eu deixei. Que segura a dívida que eu deixei. Vai virando uma bola de neve, uma bola de neve. Então, não é um futebol profissional. Né? O clube, o torcedor é que, que paga segura por isso, as portas, segura né? as pontes. Se, se não fosse a torcida de todos os clubes, muito clube brasileiro já tinha fechado a porta. Isso é fato. É, porque todos devem, pô. Todos devem, por quê? Porque não se prepara, a trans... achar que aquilo é eterno. E não é, irmão. Muito todos os Caralho, bela resposta, cara. Você, isso gostou? Caraca. Cara, cara. Bate aqui. Um belo nem comentarista, cara. Nem caralho. eu sei como eu falei isso. Não é moral, velho. Eu fiquei bravo, claro, falei, sou... cara, esse é, cara não, manja não, muito, né? Não, não, eu também agora, eu também. Muito boa essa resposta dele, pô. Uma outra parada que eu queria saber, que dentro de São Paulo sentia que sempre foi diferente. Você chegou lá, como que era a parada da Libertadores? Mano do céu. Olha, vou te falar. Era visto realmente diferente? Diferente, diferente. O torcedor São Paulo, aí a gente já sentia. Quando chegava no clube, Libertadores. Cara, eu fiz o gol contra a Ponte Preta que classificou São Paulo depois de 11 anos para Libertadores. Nossa. Que não participava da Libertadores. Caramba, não sabia que São Paulo ficou nesse jejum, 11 de anos, irmão. 11 anos. Ficou sem participar de uma Libertadores. São Meu Paulo Deus. e Ponte Preta, no Moisés do eu fiz o gol, do, o gol da virada. Nossa. Fiz o gol, a gente classificou, então. Sempre foi um desejo muito grande do torcedor São Paulo. O torcedor tem um, uma identificação muito grande. Pô, o time foi três vezes pro Mundial e ganhou as três vezes que foi, cara. Tem gente que foi três não vezes gasta, e perdeu. A gente, é, a gente não gasta, entendeu? A gente não vai pra passear. A gente vai lá pra poder. <laughs> pra voltar com a catar, né? Pra voltar com a taça, irmão. se for pra conhecer Dubai, a gente vai nas férias, entendeu? <laughs> Japão, a gente vai nas férias, entendeu? A única coisa que eu, que eu brinco, que eu, que eu fiquei decepcionado de ter ido pro Japão e não ter pego lá foi um terremoto, velho. <laughs> Eu queria, irmão, na moral, eu queria. Eu escutei tanto na minha. Na, quando eu morava no Nordeste, eu falava, mas cara, no Japão tem uns terremotos, não sei o que, da escala Richter, não sei o quê. Fala que é tão parado quanto acontece nada, podia pelo um trem. É, porque... cara, vamos dar um terremoto aqui, O um japonês tudo bonzinho, cara, passa pela gente, fica baixando a cabeça. Vocês não dá um fofinho, grito em né? ninguém, não dá um grito em ninguém. Eles fala bem educado. baixinho, fala, tem que dar um terremoto aqui, passar com a gente. Não peguei um terremoto, irmão. Mas Graças betador, a Deus É, ainda bem, irmão. Mas a identificação com a Libertadores era muito grande. Então, irmão. Eu, eu queria saber mesmo como que era as preleições do Rogério Senna, tipo, tipo, pra Libertadores. Porque eu vi. Eu não lembro de que jogo que foi, mas a, acho que foi no Mundial. A preleição dele, eu lembro de a ver assim. Eu falei, tá porra, mano. Não tem como eu perder depois de ouvir uns É, deles. O Rogério falando. Se deixar o Rogério falar, hein, irmão, se você entrar num avião com o Rogério e deixar ele conversar com o piloto, ele muda a rota rapidinho. O bicho, ele, é ele tem um poder. Tá doido, irmão. Ele tem um poder nas palavras que é absurdo motivador absurdo. também muito irmão muito mas é um cara assim ó muito são paulino assim se de tem verdade, um... de né? verdade se tem um torcedor que eu joguei junto se chama Rogério Ceni mas esse cara assim quando ele chegava à Libertadores que ele e assim ele o Rogério o torcedor tem que entender que ele se importa muito com essa relação de torcida aí no estádio para ele é muito pior então, tipo perder assim... um... Se ele for pro Morumbi e ver que deu 9 mil pessoas, ele vai ficar chateado. Ele vai ficar chateado. Agora ele vai ficar mais chateado se for 50 e poucas mil pessoas como foram e perder. Isso é para ele, irmão. É perder a semana dele. Porque o que ele valoriza, o Rogério, cara, às vezes a gente, um tempo que a gente jogava junto, quando a gente chegava no estádio ou no almoço, ele já chegava falando, ah, foi vendido não sei quantas mil. Ele já tinha essa preocupação, ó. Oh, Vamos. Tem gente gastando dinheiro É, vamos lá, bola. vamos lá, porque ele tinha essa preocupação. Eu lembro que a gente foi campeão paulista e a gente foi jogar fazer um jogo que já não valia mais nada contra o Guarani. E aí ele entrega ia entregar o troféu pra gente, a gente tava lá tiriço, o time, velho. Já tinha sido campeão, tinha já. Tinha bebido que tinha que beber. Cara, os caras <laughs> tinham tornado o <laughs> caldo já. E a gente deu uma tiriça do caramba. E aí a gente sobe o primeiro. Acaba o primeiro tempo perdendo ele entra no vestiário, Jesus. mas assim, ó, cuspindo o marimbondo, velho. Cuspindo o marimbondo, dando duro todo mundo, ninguém entendendo nada. Poxa, a gente já foi campeão, pô. A gente já tinha. Porque chega uma hora que, quando você é, você dá aquela. Ah, já oh, foi ser campeão um normal, entendeu? Você... Ele não, irmão. Então, isso para ele, questão de, de valorização de estádio cheio, pro Rogério, tem um peso muito grande. Então, essas derrotas quando vai muito torcedor para ele, assim acaba com Terrível. a semana, é, com a semana dele. Mas nesse começo, nessa primeira Libertadores, vocês, vocês já tinham no... como que tava o time? você já já imaginavam que vocês tinham a possibilidade de ganhar, mano? 2000, 2004 não. 2004 a gente tinha plena convicção que não dava ainda para poder ganhar. A gente tinha um time organizado, mas não tinha um time competitivo. Agora 2005, irmão, Aí a gente já ia para os jogos. É muito forte o tipo, time de São Paulo 2005. Cara, 2005 era absurdo. Na hora que você vê as peças chegando, você fala assim: tô aqui, legal. Imagina, tipo, mas tá aqui. Aí você fala assim: ah, contrataram o amoroso. O cara era, tava jogando na Alemanha, acabando com tudo. Aí você fala: eita porra, vai, vai melhorar. E sabe o que era bacana isso tudo? Que a gente tratava ele como tratava todo mundo. É nóis. É nóis. Ó, irmão, chega aí, aqui, a palavra de todo mundo, quando chegava alguém, era, ó, aqui é uma família. Só que o Rogério sempre manda. É... <risos> <risos> ó, aqui é uma família e tem um patrão. O patrão é esse aqui, ó. Esse aqui é o patrão, mas a gente tá. sempre falava. Quem chegava falava, irmão, seja bem-vindo aqui é uma família, aqui a gente vamos lutar um pelo outro. Irmão, aquele time era um absurdo, irmão. Absurdo. A gente ia por lugar sabendo o que ia ganhar. Caraca, A gente já isso sabia que ia muito Tô te falando, qualquer Você clássico. Você jogava tranquilo até. Irmão, a gente fazia assim, ó. A gente sempre tinha uns, uns amigos no Corinthians, no Palmeiras. Quando irmão. era clássico, a gente ligava e quanto é o bicho aí? <laughs> aí os caras falavam, é 10. Tá. A gente ia no Juvenal e falava, é 10. Aí o Juvenal falava, peraí, só um pouquinho. Aí o Juvenal ia, ele falava com o Rogério e falava, ó, é 15 e uma TV. Caralho. Aí, irmão, aí não tinha como perder, não, irmão. Aí era competitivo também, Isso né? É louco. Não, mano. mas pera aí era 15 pra cada 15 pra, pra cada um. Que jogar. Pra cada um, E, e uma TV? Jogo. E uma TV. Que Porque delícia. o patrocínio era, o patrocínio da LG era da LG na época e, e, da, e do Corinthians era Samsung. Ah, o então já tinha essa treta. E já tinha essa treta, entendeu? E a gente mentia, né? Era 5, a gente falava que era 10. Aí o <laughs> Juvenal <já foi cinco. risos> não é bobo, né? Certo. É isso é. que eu pensei, mas eu falei, não vou perguntar. Não, a gente falava, tá louco, a gente ligava o Vampeto, conta é aí. O Vampeto falava, é 5. A gente falava, a gente ligava pro Juvenal, Juvenal olhei oh, é 10, irmão. A 10 uma televisão ele falava não que eu vou perder para esses caras tá maluco 15 uma televisão e a gente ganhava chegava o carro forte na segunda-feira dinheiro irmão que louco um papeleta velho papeleta papeleta um em cima da outra então, era muito louco também né Essa, esse Você lance é do, do do bastidor ali de tipo de, de, de já tá jogando clássico desde antes é já tava jogando não, não tinha como, vou te falar a gente não tinha como perder um clássico com o um time que a gente tinha é, é, é engraçado falar do bicho. O bicho ele era muito motivador também. Tipo, mano, vou ganhar esse dinheiro também. Além de ganhar, que já é legal, é, ainda vou ganhar tipo, esse bicho. Ó, o, o, por incrível que pareça, pro torcedor entender, você, você negocia o bicho, mas no jogo não tem como você lembrar. Ah, é? Não, não tem como. Não, não fica. Não, é muito rápido. Eu, eu sempre digo que o futebol é assim: é igual uma pessoa que tá vendo o um avião daqui de baixo. Você olha daqui para ele lá para cima e olha e diz assim: puxa, como tá devagar. Tava mas voando. lá em cima tá, ele tá 800 km por hora. Então não dá tempo você pensar do bicho. Agora, quando termina, é a primeira coisa. O Muricy, meu Deus do céu. E assim. <laughs> que sou... o Muricy gostava ou o que, que ele falava? O Muricy gostava, pra... era o primeiro a pegar. E, <laughs> o primeiro e assim, da fila. <laughs> é, eu não sei se os outros clubes eram assim, mas no São Paulo, o treinador sempre ganhava dobrado. Nossa, que delícia! É, dobrado. Então você era. Trabalho, É, caralho. trabalho. Como é, é que não é trabalho? <laughs> Mas, mas agora é uma dúvida minha mesmo. O jogo do bicho é todo jogo ou é só clássico? Não, todo jogo. Todo jogo todo tinha um valor. Todo é. Quando é clássico era mais. Mas assim, quando era não jogo sabia normal. Eu que era todo jogo. Eu todo que jogo. Que eram jogos importantes. É, eu Brasília, que era é que assim, brasileiro ponto corrido, todo jogo é importante. Isso é verdade. Todo jogo é importante também. É uma então, pontuação, né? Você lembra de um bicho então que foi o bicho? Eu lembro. Foi São Paulo e River, semifinal, cara. Nossa, mas esse jogo eu assisti. São Paulo e River. Que o, jogaço! Como é. que foi esse bicho? Cara, a gente. <laughs> Já tinha combinado, tinha até combinado o valor do bicho já, que os dois jogos iam ser, na época, né? 80 mil. Hum. Ia ser 80 pau, o bicho. Ai. E a gente foi pro jogo, a gente ganhou o primeiro jogo em casa e tinha um jogo da volta no Monumental. No monumental. Pô, o time dos caras era absurdo, mano. Era, era embaçado. Só pra você ter ideia, da Alessandra era banco, o time dos caras era Galhardo, Salas, Mascherano, Lúcio Gonzalez. É... Não vou lembrar muito. Ameli. Pô, tinha um lateral esquerdo que era da seleção. Era um timaço o time dos caras, velho. Timaço. Só que já tinha combinado. 80 pau, se a gente passasse. Além de ser timaço, é a porra do River Plate. O River Plate é. em casa, irmão. E outra coisa. São Paulo nunca tinha ganho de um time argentino. Eu não sei se é lá na Libertadores. Fora, Mas na, tinha na Argentina. Tinha esse tabu aí. Tinha esse tabu. Então, pô, acho que o Juvenal disse: vou dar 80 pau pra esses caras aí, não sei que não vai passar. Aqui a gente sai ganhando de 2 a 0 e vamos pra lá. Enfim, 3 a 2 acaba, pra... acaba o jogo, o bicho já certo. Aí o Luizão, na época, tinha essas necessé, que a gente levava essas frescuras, escova, de escova de dente. Eu não tinha escova de dente, escovava o de dente. Eu dava baforada na cara dos caras, entendeu, irmão? <laughs> pô, jogar de dente escovado, pô. Era fedendo mesmo, entendeu? Aí ele pegou uma, uma, uma necessaire. E chegou no Juvenal, o Juvenal já tinha tomado, acho com umas quatro garrafas de uísque, porque ele tava assim, ó, igual giraia. <laughs> e aí ele aproveitou, botou a, mão, a bolsa na, na mão do Juvenal e disse: Olha, se o seu jogar para cima, dobrou o bicho. Irmão, do jeito que chegou na mão dele, ele jogou para cima. Chegou assim, jogou para cima, os caras pegou ele no colo: Juvenal, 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 os caras. Cara, cara ele, quando ele ficar bom, ele vai não vai querer pagar não, esses. 160. 160 pau, irmão. Pra cada. Pra cada um. E foi? Então! <laughs> tá maluco? Palavras de... gravaram, pô. jornal falou, tá falado e ele pagou. 180 pau pra, cada... Ah, pra cada um. Mas... palavra, viu? É. Não, esse, esse velho aí era absurdo, né? Essa Libertadores do São Paulo foi muito difícil, não foi? Foi. Que o time era bom, mas eu, eu lembro de jogos difíceis, mano. Vocês jogaram contra o Tigres esse. Joguei, jogamos. Não foi? não foi, foi Esse jogo foi difícil, foi, ou não foi, tô louco? Foi o único jogo que nós perdemos. Essa Libertadores a gente foi visto, que você tá lembrando, foi contra o, foi contra o Chivas. Que ah. tinha um time chatinho pra caramba. Ah, Essa foi em 2006. 2006. 2006 e 2007 a gente pega o Chivas. mas o Tigre vocês pegaram em 2005. A gente pegamos em 2005. Tá. Mas o Tigre aqui foi 4x0. Foi gol do Luizão. do de Rogério, o meu. E lá foi 2x1, um, gol meu. Ah, tá. Até que eu, eu lembro, lembro de um jogo assim que vocês foram um Foi o único jogo que, que a gente perdeu. Foi o único jogo. Foi esse aí contra o Tigre, fora de casa. É contra o River Plate que o que o Rogério Semi faz dois gols e pega um pênalti? Tigres. Tigres, né? Quantos Tigres? Quantos tá Tigres? Bravo, faz... Só que você é São Paulino e eu, tô, eu não tô errando? É. Desculpa. Ele é nem com... falou no microfone. Né? É, o Tigre, Quantos Tigres? Foram pra final, depois de ganhar o, o Bichinho. Foram final. Contra o Atlético Paranaense. Tá aí, irmão. Como é que tava? Com todo o respeito ao Atlético paranaense, pra quem tinha passado pelo River, com o time que, que, que era, que tinha, é, a gente sabia que a responsabilidade era toda nossa. Aí o primeiro jogo foi muito difícil, porque foi um. jogo... Como o estado do Atlético paranaense não tinha condições de suportar aquilo que uma final pedia pela Libertadores, pelo regulamento, o jogo foi em Porto Alegre. Foi, foi no Beira Rio, foi né? Foi no Beira Rio. Aí foi um a um, o gol lá foi do Aloysio. O Aloiso veio aqui e falou que vocês pegaram uma... Mó... Mama a mom, por seu jogo no Beira-Rio, que ele falou se fosse na Arena, São Paulo ia perder. Não, cara, podia perder de 1x0, mas aqui foi 4, entendeu? <laughs> Não ia mudar tanta coisa. E esse jogo, irmão, teve também uma, uma, uma história sobre Juvenal. É, o torcedor vai lembrar que o jogo acaba 0x0 0 o primeiro tempo zero a zero se eu não me engano um a zero jogo bem difícil complicado o jogo eu acho que acabou um a zero gol da Luísa não é não? eu acho que foi gol do amoroso ah o São Paulo ganhando então o São Paulo ganhando gol do amoroso a segunda final você fala e é o, o jogo da volta porque foram ah, tá. dois jogos sim acabou um a 0 gol do amoroso e um jogo chato cara um jogo chato pra caramba e no intervalo a gente tá reunido na boca do túnel para voltar e aí pô vamos lá vamos, vamos matar logo esse jogo o jogo tá... tá, tá Complicada, a gente, tomar um gol aí vai complicar, a torcida tá aí e tal. Aí vem o Milton Cruz, correndo. Diz assim: ó, o Juvenal pediu pra dobrar o bicho. É, o Juvenal tava que tava, hein? Tá louco, irmão. Aí só você vê quanto é que foi o segundo tempo. Foi 4x0, acabou o jogo. Acho que o bicho faz diferença, não. Mano, então dá aquela motivada, hein? Dá, dá. Mas você, o que, o que eu quero dizer é assim, eu não lembro, você não lembra. Eu acho que é algo que fica impregnado no seu interior no seu interior na sua alma a alma fica falando corre miserável corre miserável corre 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 que tu precisa ganhar esse jogo então foi um bicho ser campeão da Libertadores deve ser algo assim tomou umas eu nunca bebi irmão você não bebeu nunca dia ó eu já bebi mas sou muito fraco para bebida Sou muito faca. Um copinho já, já, já. Mas deixava pra galera. Eu era mas assim, todo mundo que já tá perto de mim, que eu era o cara da resenha, entendeu? Seu negócio era outra coisa. Era, né, Souza? É, eu botava eu, eu apelido na galera. <laughs> cara, eu era foda, velho. Atentado. É, eu era, irmão. Tá. Era. São Paulo ganha essa Libertadores. Aí, beleza, vai jogar o Mundial. Só que eu lembro que o Mundial, o que se falava na TV? O uh, Liverpool que não perde há quarenta e tantos jogos. Que não toma gol a não sei quantos jogos. Que não sai atrás do, do, do placar, não sei quantos jogos. que É a melhor, a, a melhor defesa, é o melhor ataque, bola parada. Mano, era só isso que vinha do Liverpool, não é? é? Era isso. Era, era isso que isso, chegava para vocês também? Era, mas a gente não. De verdade, eu, eu vi alguns colegas que jogaram comigo dizendo que a gente tava é, aprecioso no vestiário. Eu não lembro dessa cena, não, irmão. Eu lembro todo mundo tranquilo, a resenha de sempre, dos jogos. Eu acho que não. vai tô... jogar a final do um para jogar a final do mundial. Eu não, eu não, lembro de ter alguém apreensivo, nervoso. Eu via um ambiente normal como todos os jogos. Eu acho que isso que fazia a diferença no time da gente. Quando você chega no nível de confiança e você sabe o que você tem que fazer dentro de campo, eu acho que já entra no automático, entendeu? Não. É? Mas, mas falo, eu falei com o Douglas aqui, também foi campeão mundial, seu parceiro de Quebrada FC, ele falou que o difícil mesmo é a semifinal, é, semi. é a semi. Porque a semi a responsabilidade é muito maior sua, né? A Semi, você pega um time de menor expressão, que tem investimento. Mas menos história do que o brasileiro, é, na maioria das vezes? É porque você acaba você acaba não escutando a história desses times, entendeu? do Ali. Do, do, Chihau, é, Ali. Mas é time com investimento, às vezes, maior do que o time brasileiro. Esse time que ganhou do Flamengo, agora que foi para final com, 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 o com o Real Madrid, se você pegar o investimento dele, é maior do que é o do Flamengo. Maior do que o é do Flamengo. que os caras gastam de dinheiro. É um absurdo. É a mesma comparação. Você, os caras levaram o Cristiano Ronaldo agora. É verdade. É um time que briga contra o outro. Então é time que, te, que pega jogador, levou o Coajá, levou o, o Michael. Verdade, levaram os brasileiros. Leva jogador que está jogando no, na Espanha, em Portugal. Então o investimento é muito alto. Mas assim, como ninguém escuta falar, se cria um ambiente que você é o favorito a ganhar o jogo. E, e futebol não existe isso, irmão. Foi 3x2 essa Sim. 3x2, irmão, um perrengue assim, ó, não passava nem agulha, nem dava nem pra peidar, irmão, porque não passava. Foi tenso, então. Foi tenso, então. irmão, foi tenso, esse jogo foi tenso. Mas depois que passou ele, que chegamos na final, a gente falou, é o Liverpool, a gente foi olhar o jogo do Liverpool. Teve aquele primeiro jogo também? Ah, teve, teve, <laughs> teve. Pô, se teve dobrada na liberta no Mundial, irmão. É, é. é. Foi bacana. Mas então, tipo, qual que foi as. Falando de vocês, a sensação de ganhar o um Mundial, eu acho que é o, é o ápice da parada, né, mano? Eu digo sei, assim, Copa, é, né? você acaba tendo noção das coisas agora. Talvez muitos jogadores ainda que estão em atividade. Lá dentro do vestiário, na hora que você tava entrando no campo, você não tinha tanta noção? Não tinha. Não, você não tem noção. Você tem noção que você está disputando algo, mas assim, eu falo que o futebol é tão rápido. Porque, assim, ainda a gente foi em dezembro, a gente conseguiu. É, curtindo nas férias com família tal mas você só tem noção quando você para de jogar aí você olha e você vê como as pessoas te, te, te tratam e te chamam aí você tem a noção do que você fez porque vou dar um exemplo né quando o Palmeiras ganhou do Flamengo no dia seguinte ele comemorou mas na mesma semana ele tinha um jogo então não dá tempo de você saborear aquilo e saber o tanto de coisa boa que você conseguiu fazer ainda então eu vejo as coisas que eu consegui fazer agora. Sabe, de olhar para trás e falar, caraca, velho, tem uma história do caramba, não buta num clube no São Paulo. Tá maluco. Mas antes você não consegue ter porque não dá tempo você parar hoje, se você parar e pensar, assim, você, pô, sou foda, os caras te atropelam, irmão. É, Já pode, pode dar, não, parar, não né? irmão, não pode ficar. Futebol, não só no futebol, mas a vida, a gente tem que estar tá sempre correndo atrás, evoluindo, porque tem sempre alguém no seu cangote ali, fungando, falando, oh, ó, irmão, se você dá. Querendo o seu espaço. É, se der brecha, eu te atropelo e eu acho que é isso que que a, a geração de hoje perdeu um pouco, entendeu? Não tem essa noção e nem tem, esse, eu acho, acredito assim, né? Eu não vejo mais ninguém querendo ser ídolo do não, clube. porque não Por estão se criando ídolos, irmão? Estão criando celebridades, entendeu? Um exemplo, você deu um exemplo do Hendrick né até então até um tempo atrás esse menino era o fenômeno todo mundo apontava ele como um, um, o Ronaldo, um, um, um Ronaldo fenômeno. fenômeno aí ele tá esse jogo sem fazer a galera já tá matando ele entendeu mas assim eu na minha concepção isso é muito importante para que ele passe agora entendeu porque um determinado da vida dele ele tinha que passar esse Nem, jejum né esse jejum né porque assim não é base mais né? porque tem muita gente que olha assim você vê o campeonato da Série A, o campeonato brasileiro, para mim, o campeonato mais difícil que eu disputei na minha vida chama o campeonato brasileiro, irmão. Você vai jogar contra o último colocado e você não tem a certeza que você vai ganhar. Então é muito difícil. Então, isso tudo que está acontecendo na vida desse menino é uma preparação muito grande para ele. Para ele ver agora e falar: peraí, eu preciso correr mais atrás. Aquilo que eu fazia lá no Amador, não. Tipo assim, eu sou foda eu sou foda mas eu vou ter que ser mais foda eu ainda tenho... ah, agora, agora eu tô, no eu tô profissional com... é, agora eu vou ter agora eu vou ta... é que assim ó eu sou foda mas agora eu vou jogar com quem é foda então eu preciso ser mais que foda irmão é então você tem que evoluir nesse sentido Concordo. mas assim as a, cara eu vejo isso muito na minha vida as coisas ruins eu acho que na vida de vocês também pelas histórias que você tem Sim. vocês são quem são hoje por tudo que vocês passaram lá atrás, entendeu? Com certeza. Vocês adquiriram vai uma rapidada, casca, você vai adquirindo uma casca, porque você sabe. A, é, você é não faz tanto que você cria uma casca isso. e depois quando bate nem dói, irmão. Fala, ah, tá, -se, nos cara. apresentaram um mundo que ele não é real, irmão. O mundo lá fora é, cara, é. Não é um leão que tinha que matar. Falaram que era um leão, mas não é, irmão. Não é 10. É <laughs> Você mata um, você olha e tem outro na sua frente, entendeu? Mais forte. Mais forte ainda. Né? E, você, né? e você vê no futebol, o cara é que te dá um abraço, o seu colega de clube é o que está disputando posição com você. Isso deve ser muito louco. Porra, você abraça, o cara é seu amigo, mas na hora do treino, irmão, o cacete come. O cacete come. Eu já vi Josué é, Lugano disputar a bola com o Chulapa, irmão, de de, de ir para quebrar. E depois tá todo mundo abraçado. Dando a raça. É que né? eu acho que, tipo assim, o um jogador de futebol no competitivo. Mano, tu colocou a bola ali. Irmão, isso é uma realidade, irmão. Tipo, você tava jogando ping pouco você, você não tava vindo para nós conversar? Irmão, é. você não <laughs> denunciou no futebol, irmão. Você fica bravo. bravo. Eu sou competitivo. Eu, eu até, às vezes, me pego como um louco, né? Falando comigo mesmo, eu falo, cara, tem que parar com esse negócio, você já parou de jogar. Até no Warzone, sim? Irmão, é. eu sou muito competitivo, xingo uns caras tudinho. É que assim, eu tenho dois amigos que jogam comigo, que eles são de Juazeiro, Cara... Eu, eu digo que ele joga um controle invertido. Ele não mata ninguém, irmão. Eu tenho que carregar o cara nas coisas. Às vezes eu mato 14. Cara caralho, mata... isso é bom! Ele falou que joga bem, mano. Não, eu joga direitinho. Meu filho joga mais. Kevin joga mais. Então... Kevin joga 25, mata 25. Os ou... reflexos dele devem ser melhores, né? É. Tá. <laughs> mano, mas é muito curioso ver você jogando Warzone, por exemplo. É por causa do seu filho? Não, sempre joguei. Sempre joguei, cara. Eu comecei jogando Ghost Recon. Aí depois é. migrei, migrei pelo pelo, pelo Call mas já jogo videogame desde a época de São Paulo. Então era só distração de, de concentração. Irmão, quer me deixar in, não quer fazer sair de casa, é um videogame, a internet, eu fico o dia inteiro de boa. Suavão. Suavão. Meu pai so... também gosta muito até hoje. Cara, eu gosto, não saio de casa para nada. Eu chego lá em casa lá, porque eu, eu dei um Playstation pro meu pai, né? Sério? Uhum. Aí eu cheguei em casa lá. <laughs> mas eu deu. <laughs> eu dei o 4, né? Porque ele, ele, tipo assim, ele não liga, tipo, pro mais atual. Ele gosta de jogar o que ele gosta Até de jogar. Até porque o 5 não tem muito jogo também. Né? Aí, não. beleza. Aí ele tem o FIFA novo. Mas qual que ele joga? Ele joga o FIFA. Eu jogo o 15, que tá lá. Que ele gosta. Eu mais. gosto mais desse. O Neymar que no Barcelona acho mais da hora. É. <laughs> ele gosta. É, mas voltando, eu queria voltar ainda no, no jogo do Mundial. Porque assim... Até o Aloysius brincou, né? Foi uma, ali os papéis se inverteu. Eu dei um passo para o Mineiro o Mineiro fez o gol. <laughs> era o único jeito de fazer um gol ali, irmão. Surpreendendo. Surpreendendo, entendeu? Porque assim, futebol europeu é muito robotizado. Não existe isso. Às vezes, hoje mais hoje tem é a mais moderno. Né? Não, não tem quebra de, de linha, né? Que na minha época era infiltração. Hoje é quebra linha, você entendeu? Você né, do meu linguajar, né? É, é mais, atual, mais atual, mais <laughs> atual. Mas atual. ela era infiltração. Na minha época era infiltração. Infiltração hoje, você for falar é em casa, você fala, ó, oh, estou infiltrando. Aquela tá vazando água aonde, entendeu? Hoje é quebrando linha. Então, jamais um futebol europeu eu imaginar que um volante, um, um centroavante ia sair, um volante ia entrar. Mas assim, ó, eu sempre falo, Deus é tão perfeito que não tinha ninguém melhor pra fazer o gol da final igual a Luiz. O Mineiro. O Mineiro, né? que digo. Não Por tem, porque ser um assim, Mineiro, ele. Cara, eu fico imaginando... Ele correu fosse... para vocês tudo, né, irmão? irmão se fosse um amoroso, irmão, misericórdia. Eu brinco assim, que todo telefone que você compra, quando você baixa o WhatsApp, vem com um grupo e o amoroso tá nele. Cara, eu tô em 350 grupo amoroso, posta a mesma foto em todos os grupos, irmão. Até no dos donos da bola ele tá lá. Irmão do céu. ele vai estar no quebrada também. Não, tô com medo daqui a pouco apareceu alguma coisa ele postando ali. Pode ir. Bichinho. Cara, então sarou, tá louco até hoje. Se fosse um amoroso, irmão do céu. Ele Ainda ia bem ficar que... enchendo o saco. Cê é doido, irmão. Que eu Min... só vocês. você, mineirinho, quando a gente foi campeão. Mineira na dele? Cara, o mineirinho tava no quarto dele, irmão, deitado, lendo a Bíblia no Todo mundo festejando e ele. Que bonitinho, tá lendo, mano, mano! Que bonitinho. O Mineiro é um cara excepcional, irmão. Você viu? O cara ganhou o Mundial, ele fez o gol e tava, tipo, lendo a Bíblia. Tipo, mano, caralho. Brincado. E eu tô falando uhum. a real, irmão. Você não tá aumentando? Não, não tô aumentando. Ele tava no quarto dele lendo a Bíblia. Quando foram chamar ele, pô, vem pra cá, pô. Aí ele, é mesmo, hein? <laughs> Eu posso ir Tem lá com com você comemorar, falar. né? Vamos comemorar. E o Mineiro era um cara assim, ó. O Mineiro ele chegava cinco minutos pra começar o treino. Todos os dias. Chegava, botava a roupa. Parecia que ele já vinha com a roupa. Parecia que era super-homem, entendeu? Ele fazia. <laughs> Palma de São Paulo. E não existia o cara melhor pra fazer o gol igual ele. O mineirinho é um cara assim, sensacional. Então, véio. puta, na hora que foi o mineiro que fez o gol, vocês falavam, mano, acabou, foi mano. Ainda bem que não foi nenhum desses Uf, malas. Ainda bem que não foi o amoroso. E hoje ainda a gente fala, putz, ainda bem que não foi amoroso, velho. Porque senão eu ia aguentar o amoroso e ia ser fogue, velho. Mano, e, e tá. O São Paulo faz o gol, só que assim, o Liverpool botou uma pressão em uhum. vocês, irmão. Irmão, não tem como, quanto a time europeu, não tem como você competir com os caras. Primeiro, é, você vai ver o calendário. Final de ano. Os caras descansam mais que a gente. Não, e final de ano lá, eles estão no meio. Num, no, do, do início para o meio da temporada, a gente está no final de temporada. Eles estão voando e eles nós estamos. Tá a gente está voando só com a asa, assim. Ó. E <laughs> ele chega. com as duas e com a turbina. Então é, é, é quase impossível você competir com um time europeu. Na parte física, entendeu? Era que o time da gente era um conjunto e o Rogério, cara. Rogério pegou até pensamento aquele dia. Mano, mítico nesse dia, três gols impedidos do Liverpool. Foi. Bem marcado. Deus é mais. Imagina o que. Muito é... mais. Que... Sosa, o que foi ver? Tomar três gols é e nem o valer. Isso é doido, <laughs> que alívio que foi. Aí nessa hora a gente pensava no bicho. Gol, fala, que acaba... pô, perdi. Aí o ju... bandeirinha levantada, não ganhei. Então, foi até o final do jogo assim, irmão. Até o final de quando a gente viu o bandeirinha levantando a bandeira e quando entrou aquele aquela girafa lá foi absurdo, irmão. Os caras começaram a cruzar. <laughs> o Peter Crouch tá louco, irmão. O pescoço dele é do meu tamanho, irmão. <laughs> pescoço dele. E eu lembro que o Cícero tava puto, velho. O Cissé, o, o time dos caras, velho. Oh, Gerard Cissé, Xavi Alonso, Nossa. Luiz Garcia, o Morientes. O time dos caras era é um absurdo, irmão. É... Reina no gol. Reina no Gol. Tinha um, tinha um zagueiro também Que era S Só de, O P Hã? Rípia Rípia né O Pires estava nesse time Tava o Pires livro. também Nossa. Pires, xícara e ah. Gerhard E Gerard. <laughs> no meio campo Mano, esse time era muito forte é. Mas os três gols que foram cancelados Foram em, de verdade? Foram era, de verdade era, era Não, verdade. tava impedido realmente É, tava Realmente tava Mas tipo, tipo assim Não era o VAR do, da época do Ah, não tinha Só que assim é... Calma, só que é é. assim O Bandeirinha foi foda porque não é que tava claro que o cara tava impedido. Tava no detalhe, irmão. Impedindo é. no detalhe. E o bandeirinho. Ainda bem e que foi o Peter Krause. feito tem pra fazer isso. Três vezes seguidas. Na vez terceira, o cara falou, mano, deixa. Não, em três não, vezes não. contra o Liverpool, né? Nem é. três vezes contra qualquer time. Ainda bem que era o Peter Krause. Então, pô, o nariz dele era grande. Às vezes tava o nariz na frente. O pescoço dele tava na frente, entendeu? Quando o Rogério pega aquela falta do Jay vocês têm a noção do, da importância que foi aquilo? Não, quando ele pegou ali, a gente fala ainda: toma mais gol. Não toma mais gol. Porque ele pegou cada bola aquele jogo e assim, com o joelho. O Rogério é um muito amigo meu. Muito amigo. Então o Rogério, ele. Antes do Mundial, ele me mandava vídeo. Ele, ele começou a fazer três períodos e ele disse para mim: eu vou ser o melhor jogador do Mundial. E, tipo, três períodos de fisioterapia, você diz? Ou de treino? De treino. Ele mandava, tre... ele mandava vídeo para mim na esteira no CT. Tipo, ó, eu tô aqui, quero. ver vocês? E eu tô no videogame, eu falava que eu tô no videogame aqui. Eu tô correndo também, patrão. Online. É. Caralho, então ele era embaçado. Não, mesmo. irmão, esse cara é obcecado. Eu, eu imagino como treinador que a galera deve estar tá sofrendo com ele hoje. <laughs> é verdade, né? <laughs> irmão. Agora ele literalmente tem um poder total, né? É. E se não correr com ele. cara não, não vai jogar. O Rogério. O Rogério é muito. Sistemático. Ele é preto no branco mesmo, né? É, irmão. Não existe de estar tá jogando com ele quem ele gosta. Vai jogar com ele quem está correndo, irmão. E ele é exatamente desse jeito. Não tem negócio. Um amigo dele é o cara que vai correr para ele. Mas é bom que eu. Pessoas assim, ninguém consegue reclamar. Porque é a pessoa que deixa claro. Tipo assim, é. ó. Souza, se você correr, você joga, irmão. Tem se gente que Se você começar não gosta. de Miguel É, tem gente que não gosta. Tem gente que gosta do falso, entendeu? Aquele ah. que diz, ah, você é assim, e por trás. Eu falo, né? Eu prefiro, eu prefiro, assim, me dava muito bem com ele. O, o, qual foi um técnico que vocês deu bem? O murici. O Muricy, o Paulo Tuori, me deu muito, muito bem com ele. Também. O Abel. Não o. Abel, o Abel Ferreira, o, o, mas o, o Abel, Abel Braga. O Braga também foi um cara que me ajudou bastante. Eu peguei uns treinadores bom peguei muita gente ruim também. Mas, mas você. <laughs> Imagina, mano. Mas peguei você já gente... foi xodó de treinador? Tipo, só fama mas com isso aí eu jogo até Não. sem perna. Não. Não, nunca fui nunca fui eu sempre tive que se provar se provar às vezes contratava contratava jogador e da minha posição e eu falava não vai jogar irmão eu te amo você veio mas não vai jogar no meu lugar não vai jogar e aí irmão eu era um dos três mais bem fisicamente do, do, do time você fazia o seu, né? É, eu falava, não, não vai jogar. E eu falava pra mim mesmo, não vai jogar. Pode trazer, não vai jogar no meu lugar, não vai. Dá uma segurança jogar com o Mineiro e Josué? Muita. Eu joguei contra ele, tá louco. O Mineiro parece que ele entrava por dentro do chão, pô. Você driblava <laughs> ele, ele assim, quando eu olhava, ele tava na minha frente. Eu falei, como é que esse cara tá na minha frente de novo, velho? Muito chato. E o Josué já era um cara. O Josué já era um cara. Que em treino, em jogo, o Josué era meia bola. Meia bola é aquele cara que vai por cima da bola um pouquinho, entendeu? O Josué era maldoso. Hum. quando chegava pra dividir, era absurdo, irmão. Oh, oh, não chegava sei se foi machucar. o Aloysio Cicinho falou que o Josué não tinha. Não, não. Fez tinha... perdida, não. não. Que até no jogo festa contra o Bar de Munique arrumou briga. Irmão, o Josué não tinha. Era treino, jogo, era o mesmo jeito. O Mineiro já era mais tranquilo, o resto da rapaziada, mas o Josué e o Josué e Lugano era assim, dois caras que tinham que se preocupar, assistindo na dividida não dava pra dividir com eles não, porque eles, se fosse dividir, ele tirava a gente do, do, do jogo. Mas é bom ter as pessoas dessas no time, né? É, cara, era um sossego, irmão. Era um sossego. A gente sabia que ele tava do lado da gente e ele falava, no, antes do jogo, ele falava, ó, oh, não se preocupa se errar. A gente tá aqui para recuperar e entregar a bola para você de novo. Caralho, mano, de é, eu novo. falava assim, os dois falavam. Não se preocupa. Faz, tenta. Cara sem ego, né? Tipo, não, não tinha nenhum, irmão. Nenhum ego. Faz, tenta que se, se você perder, a gente tá aqui pra recuperar a, bo a bola pra você, vai. Nossa, não. que bom ter os caras assim, né? Por que você não ficou pro tri do brasileiro? Surgiu a, a proposta do PSG, né? Surgiu a proposta do PSG. Mas e... joguei dois, né? Não, e aí eles tinham, ele, o São Paulo tinha contratado o Adriano também, e, ele... e por mim eu não tinha saído, essa é a verdade, né? Tanto que eu saí no último dia da janela. A janela... Você ficou ainda, tipo, será Eu fiquei. Será? E, e assim, tudo conspirou para mim sair, porque foi o meu melhor início de ano no São Paulo. Eu era o artilheiro do time na Libertadores. Então, todo jogo, tipo, eles pediam um valor, o PSG. Aí, no jogo seguinte, eu fazia gol. o São Paulo aumentava. Sim. Aí, eles aumentavam também. Aí, chegou uma hora que eu tava concentrado, os caras falaram: ah, A gente te vendeu. Eu falei: assim? Ah, você ficou sabendo. Assim? Eu tava concentrado. Tava concentrado. Uma... É, ah, eu tava você não, concentrado. não faz mais parte do São Paulo. É, o Milton me ligou de manhã cedo, aí eu acordei, nessa época a gente acordava, a maioria dos jogadores acordava muito tarde, eu acordava só pro almoço. Tipo meio-dia. Meio-dia, cinco para meio-dia, acordava lá. Tá ótimo. Aí eu olhei, ligação nove horas. Aí eu liguei pro Milton, o Milton. Não, só te liguei, eu falei, não, para que você me liga tu nunca me liga, pô. Pode falar o que é que tem para falar. Ele falou, pô, os caras te venderam. Eu falei, como assim? Aí eu, quando eu desci, o Murici falou, ó, vai ter que ir, os caras te negociaram aí. Eu falei, beleza, Você não, eu cheguei... queria. Eu não queria. Eu não queria ir. Você sentiu que o Murici também não ficou contente? Eu senti que o Murici também não, não queria que eu tivesse saído. Eu senti. Mas como eles tinham trazido o Adriano, né? Tá, a... no, tipo assim, não é que o Souza foi e ficou um buraco, né? Tipo, tava chegando o Adriano. Chegou o Adriano, chegou um cara pra poder. Eles tinham trazido o Zé Luiz também, que fazia. A função que eu fazia também. Mas pra mim foi bom. Foi bom também. Foi bem abrir espaço para as outras pessoas ganharem também, né? A gente tem que pensar. Se o Neymar foi 10 no PSG, você também foi, né? É, antes que ele, né, irmão? É, tem que respeitar, né, irmão? É, Como né, irmão? é que foi ir pra França? Cara, foi uma loucura, irmão. <laughs> loucura. Tu imagina um nordestino na França. Mas loucura é tipo o quê? Só em você... tudo, irmão. Em tudo. Primeira, primeira língua, né? Cara triste cheguei lá pô os caras pagaram um curso para mim eu fui primeiro dia de curso cheguei lá para fazer o curso a professora não sabia falar português eu não sabia falar francês ela falou bonjour <laughs> eu só falei Boa. o que eu sabia bonjour e ficou olhando um para cara do outro bonjour. aí liguei Croação. pro tradutor falei ó oh, porque tem meia hora que eu tô olhando um para cara do outro é por osmose aqui porque eu vou aprender pô. <laughs> Aí ele falou, Souza, pô, mas você tá na França. Eu falei, sim, mas eu sou brasileiro, pô. pô eu tô na França, mas é, eu fiquei quase 30 é, anos no pô. Brasil. Eu tô aqui pra aprender, Eu tô né? aqui pra aprender, pô. E com alguém que possa me ensinar. Mas ela vai, como é que ela vai me ensinar se ela não sabe falar a minha língua? Verdade. E nem eu sei falar a língua dela. Aí deu curso. Primeira que, aula... Não deu certo. Foi só uma também, só foi só uma. Não fui mais. Aí dei a minha, as minhas aulas pro Ceará. E a cultura também, irmão diferente a cultura é totalmente diferente o que que você estranhou de cara cara eu fui para jogo sem esquecer caneleira porque lá eles não levam chuteira nem caneleira você tem que levar na sua bolsa você tem que limpar a sua chuteira ah, aqui é, é aqui é. você pega tudo mas tem roupeiro né? tem roupeiro e aqui lá aqui é uma teta entendeu como o jogador daqui é ensinado é uma teta porque eu... chegar tá tudo lá tá tudo lá o cara te liga você você diz segurança do clube eu ó, minha acorda aí Desce para meio-dia, dessa para meio-dia, o telefone toca, ela te acorda lá não. Lá você precisa acordar sozinho. Ser é responsável. Você é responsável, você precisa tomar café da manhã, é obrigatório. Você só pode levantar da mesa quando todo mundo, quando todo mundo terminar. Comeu. Aí o capitão faz assim. Aí todo mundo levanta. E você vai andar no meio da rua, frio da desgraça do rato. <laughs> você no meio daquela rua, o, o vento passando lá, e o povo, será que? Porra, essa aqui, irmão. Não, aqui tem que fazer essa porra, tem que andar. Eu falei que andar, sei lá, o jogo é. O jogo é daqui a pouco, meu. Tem que botar as pernas para cima, o Muricy sempre falava. <laughs> Perninha pra cima que descansa. Ele não, aqui tem que andar. E tinha duas pré eleição E às vezes, pô, fui jogar contra o Leão, esqueci minha candeleira. Aí não jogou por conta disso? Pô, peguei a candeleira do Fred, tive que pegar a candeleira do Fred. Eu falei, Fred, ele falou, já sei o que é que tu esqueceu. Eu falei, a candeleira. Aí ele me emprestou a candeleira dele, eu joguei. Seu então, rival, É, a cultura assim. Ou você sai muito cedo, né? Porque você tem que se adaptar, não vou querer lá que o francês é adap... Vire brasileiro, Vire brasileiro, do brasileiro do nada, entendeu? <laughs> Mas assim, me atrapalhou bastante. Quer dizer, quando eu cheguei lá para poder morar, eles dão dinheiro para poder se alugar a casa, aluga a casa. Cheguei na casa e chamei o tradutor, né, um português Manuel falei: "Manuel, e os móveis?" Ele falou: "Não, vai te dar dinheiro, pô, tu compra todos os móveis." Eu falei: "Pô, coisa linda, vou mobiliar a casa, vou deixar assim no trinco. Aí comprei todos os móveis, móvel chegou, tudo Desmontado, não tem montador. Oh. Eu fiquei quase um ano para montar tudo que eu tinha comprado, irmão. Só para você ter ideia. E você tudo. Eu montei eu e o tradutor em um português. Montando o besta da minha filha. Oh. A cama. Falei, cara, não conseguiu achar um montador? Não consegui. Notei, notei, notei não tem, não tipo tem Não tem esse tipo de serviço lá? Se não vira. tem nessa época, né? é. Agora, não, os cara que vai agora leva até montador, entendeu, irmão? Tá louco, é verdade. Cara leva que... a família do montador, é leva todo mundo, <laughs> entendeu? Mas na minha época, quando foi... você foi, você foi sozinho, não fica a família, tá? E a família, cara, a família, irmão, a família se vira. O problema é que a gente tá dia a dia ali, entendeu? Tipo, eu lembro, né, de uma história que eu que a minha ex-mulher falou para mim: ó, oh, a gente vai, pô, marquei o ir levar as crianças para ver a... a torre, né. Falei, putz, vai dar merda esse negócio aí. Falei, bora. Aí ficamos 40 minutos numa fila, velho. Nossa. Aí subimos lá, olhamos pra baixo e falei, agora. Falei, agora a gente desce. <laughs> falei, não tem nada pra fazer aqui em cima. Ela falou, não, olha como é iluminado. Eu falei, olha, se você não sabe, à noite tem que ter luz, senão fica tudo apagado, entendeu? Se você subir num prédio em São Paulo, você olhar pra baixo, vai estar tá tá tudo, tudo iluminado. iluminado, entendeu? É a mesma então, coisa. É a mesma coisa. Então tinha esses negócios, pô, vamos... Aí um dia ela me falou pra mim assim, vamos ver a Mona Lisa. Ela chegou... Vocês foram no Louvre. A gente foi no... Ela disse pra mim assim, vamos... Chegou, ela tinha... Dez dias que ela tinha chegado na França. Eu tinha organizado tudo, ela falou, vamos ver a Mona Lisa. Aí eu disse pra ela, caramba, meu. Mas já... Eu tô aqui há três meses, não conheço ninguém. Tu já conhece uma tal de Mona Lisa aqui? <laughs> Se sou... Tô então, te falando, meu, eu não sabia. Eu achei que era uma pessoa... Eu falei, cara, eu tô aqui há quase quatro meses, não conheço ninguém. Quem é essa Mona Lisa que tu conhece, moleque? Vamos lá. Imagina Vamos lá trocar mãe. ideia com ela. Foi lá. Um quadro. Eu falei, tu então, acha que eu vou perder minha. minha... tá vendo o um negócio de um quadro? Ele fala: Não, não, mas foi, foi. Que pintaram. Eu falei, eu sei, que pra ter um quadro, alguém pintou. Não é a minha, a minha praia, Já entendeu? Mas mãe? você foi. Não, não foi. Não foi? Não, não fui, pô. Meu negócio era Champs-Élysées lá. Gastar dinheiro lá nas coisas, entendeu? Aí, mas tava ganhando em euro, né? É euro tá. lá? É euro, pô. É, é, pô. Então, é, é, é igual tapioca, tá era né? igual tapioca, tá era dobrado lá, irmão. <laughs> mas o euro não era essas coisas todas também, viu? Era dois, três. Era é, dois, né? três. Hoje é. é seis, irmão. É, irmão, tô te falando, eu peguei uma fase assim. <laughs> você queria ter nascido em. <laughs> em 95? Eu ou... queria estar tá pegando por aí, irmão. Tem a minha idade, tipo, 26 anos agora? Pô, você tá louco, irmão. <laughs> Fazendo uma moeda, eu tava também. fazendo uma moeda, irmão, porque fazia moeda na minha época era doído, irmão. E engraçado era que diferente. a gente que assistia a gente já achava que você estava fazendo uma moeda é porque é... comparar com a hoje é foda, né? Tá louco, irmão. Meu primeiro carro foi uma Zafira parcelada, <laughs> assim eu tinha uma Bíblia dentro do carro, <laughs> Carnê para todo lado, irmão. Primeiro carro que eu tenho, primeiro carro dos moleque hoje é porra, é absurdo, eu vou irmão. Aqui no mínimo. Tá louco. Eu vi uma foto esse dia do Danilo e o o menino que foi pro Porto, como é que chama ele? Oh. É o Verão. O Veron. Pô, o cara com uma Caimã. Falei, caramba, irmão. Meu primeiro carro. Três carros a comprou junto. Eu, Cicinho e o Rodrigo Zagueiro. Cada um comprou uma zafira. Três zafira? Três zafira irmão, que nem tem mais. <laughs> Mó carro de é. táxi. Quando eu chegava, os caras paravam, achando que era lotação no lugar, entendeu? Tô <laughs> te falando. Os... Que cor que era? A minha era a preta. Ah, bonito, Preta, é. É, o... o Cicinho, Gostava mesmo? Gostava, você se tomava um pouquinho. É. Ainda bem que ele agora tá, se regenerou. Porque esse sim, rapaz, velho. Ele oh, falou isso? Mão do céu. Se cara, regenerou! Tá louco, irmão. Ainda bem que encontraram ele aí pelo esse caminho aí deram a ajuda a ele. Porque esse sim era doido, irmão. Você é doido, pô. O cara se regenerou. Era o, melhor, era, o melhor, era o melhor nesse quesito? Não, eu acho que o melhor que tinha era o Josué, velho. Sério? Diz que o Josué era o capeta bebendo, velho. <laughs> ó, ó, pro Aluísio. o Aloysio falar que ele derrubava o Aloysio, rapaz, o cara tem que ser. O bom. Aloísio? Ó, eu o Josué que... é goiano, não é? Isso. Só do não, Goiás, ele, é, ele é. O Josué de Caruaru. Te... É Sergipe? Sergipe. Caruaru é Sergipe, né? Eu tô maluco, deve ser. É Caruaru, é. é. Oh, nossa, eu acho que mano, foi um belo de um chute. Vê aí onde é Caruaru que eu não quero cometer essa gata. Caruaru é. é sei assim que é no Nordeste. É Nordeste, é pertinho de, de Recife. Eu pensava que era Sergipe, mas não deve ser. Pernambuco. Pernambuco, caramba, Pernambuco. Perdão, pernambuco. É. Então be ele bebia muito. Os caras saíam, às vezes, pra ir num no outback, beber. Cara, os caras tomavam. Ó, cada um tomava 16 canecas de chope, da grandona, irmão. Da... Eles chegavam falando assim, normal. Mano, eu, eu, eu sou cachaceiro da, da, dos bons também, mas pra mim, umas cinco canequinhas do Outback eu já tô 19 bem. Dezenove cada um, irmão. Dezenove. E conversando? Senhor. E conversando normal. E chegava no outro dia normal, ah, tomamos dezenove cada um. Vai <laughs> um dezenove o quê? Dezenove caneca. Da pequena não, da grande. Meu Deus. E de boa, cheguei em casa de boa, tô te falando, os caras eram assim, mão. Mas eu acho que o jogador também tem um organismo mais forte, né? Aconte não, o tá deles mais. era o Hulk, pô. Não é possível. <laughs> o dele era o Hulk e era o super-homem. Você é louco, irmão. Não existe isso. Ó, oh, mas esse time do São Paulo, pelo menos ele parecia ser um ambiente que não tinha os... Entre aspas, né? Eu não tô falando do mal pejorativo. Do, os vagabundos. Tipo, ah... Só não quer saber de treinar. Ou tinha? Não, tinha não, irmão. Tinha não. E tinha um treinador, na época, o Paulo, que o Paulo sabia lidar com essas coisas, entendeu? O Paulo era um fenômeno. Eu lembro que no jogo o Cicinho chegou assim para lá de Bagdá, cara. Por <laughs> um jogo? Não, por um treino. A gente tinha sido campeão já. Uhum. E tinha um treino assim, tinha um jogo qualquer tal. E aí o Paulo entendia essas coisas e o Cicinho foi. Era um jogo que tinha duas travinhas que a gente fazia gol reduzido, gol Sim. pequeno, e a gente tocando e fazia o golzinho ali. E eu lembro que meteram uma bola pro Cicinho, o Cicinho foi fazer o gol, ele chutou o chão e voou por cima da, da trave. <laughs> E caiu, aí o Paulo chamou ele e disse: assim, Ó, não, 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 não. Vai lá, vai lá, vai lá pro DM, vai. Vai descansar lá que eu preciso de você final de semana. Chegaram a final de semana, irmão. Os caras com álcool no corpo, ninguém segurava os caras, não, irmão. Você <laughs> é louco. Não existe, não, pô. Os caras corriam era absurdo. O se jogava a bola pra, pra caraca. caraca. Pra caraca. O Cicinho jogava. E eu tenho uma resenha que o Cicinho morava no CT muito tempo, né? E aí ele achou que um tempo tava como a gente. É, tem um corpo parecido, né? Não o rosto, porque o bicho é bonito pra caramba, né? E eu já tô meio acabadinho. Às vezes sumia a roupa dele lá e ele foi, foi descobrir depois que pegava, era um cara que jogava com a gente. Não era você, não? Não, não era eu, não. Os caras os estavam cara, os cara usando a cueca do cara, velho. Tava usando a cueca do Cicinho? Do Cicinho, a cueca, irmão. Ai, e postou ai. foto ainda, você acredita? Ah, não, tu tem que falar. Ah, não vou falar não E tinha é. um corpo parecido com o de vocês? Não, o corpo dele era meio destruidinho. É? Era, mas era o tipo, o biotipo era parecido. E jogou com vocês nessa época aí? Jogou com a gente, jogou. É, cara, eu preciso saber quem é um biotipo parecido. Ó, o dos menorzinhos, Josué. Velber. Hã? Velber. Eu vi um Velber. É, Velber. O Velber. O Velber? <laughs> aí, Velber, você usou a cueca do Cici? aí. O Cicsi vai dar risada pra cabeça. Mano, é muito da hora, né? Porque, tipo, pô, o futebol ele é maravilhoso, mas essas resenhas eu acho que. Que é o, as coisas que eu mais gosto, assim, porque Sim, mano, mano. é um lado que a gente não conhece, mano. Que, quem só conhece são vocês que estão por trás. Cara, tá né? se é a, do o que, a única coisa que eu sinto falta no futebol hoje é a resenha irmão. De se reunir. De se reunir, ver a quebrada dos caras, porque assim, eu tinha um, uma sorte que os caras quebravam só na minha frente, velho. E quando não quebrava na minha frente, quebrava na frente dos caras, os caras falavam, não conta pro Souza, pelo amor de Deus, porque assim, ó. Mas quebrava o que, tipo? Não, de falar uma coisa errada. Ah, tá. Ah. Então, um exemplo, ele foi jogar em Minas. É... E aí a gente almoçamos ali, descendo para almoçar, almoçamos e ficamos ali comendo, pedimos um café, ficou tudo na mesa, tá? Aí um cara que jogava com a gente lá, chamou o garçom. Aí quando ele chamou, a gente disse assim: "Pixe, já vem merda, velho". Certeza. Aí ele chamou o garçom, falou assim: "Ó, oh, oh, quero uma sobremesa". Aí o garçom foi, trouxe a o cardápio para ele, ele olhou assim. Disse, "Não, não é, não tem aqui não, eu quero aquela é, Adão e Eva. Aí o cara falou pra mim, para ele assim: Adão e Eva? Bom, pera que eu vou na cozinha aqui. Aí foi na cozinha. Chegou na cozinha lá, acho que conversou com, com o chefe: oh, tem um, alguma sobremesa que chama Adão e Eva aí? Aí voltou. Tô, senhor, não tem Adão e Eva aqui? Ele falou: pô, para, irmão, os caras já tá de sacanagem comigo aqui já. Os cara, você já falou com ele, né? O cara, não, ninguém falou comigo, não. Ele falou, pô, é típica daqui, pô, do, de, de Minas Gerais, pô. Adão e Eva, pô. Aí, aí o cara, o garçom perguntou pra ele, qual que é, irmão? Como é que é ela? Ele falou, aquela, pô, queijo com goiabada. Ah, eu sabia, Era marido, Romeu, Romeu e Julieta. <laughs> o cara vendeu Adão e Eva, irmão. Não sei como, irmão. Então os caras quebravam na minha frente. Uma vez o Adão chamou o Gatuso de cartucho. Pô, esse cartucho marca pra caramba. Eu falei, quem? Ele falou, porra, não conta pro não. Cartucho, cartucho. Pois esse cartucho marca pra caramba. Quem? Ele não pô, não sei o nome desse cara não, pô. Então você é o cara que pesava todo mundo. Pesava, irmão. Pesava, cara. Eu botava pedir todo mundo. Mas você se fosse pesava na sua também ou não? Não, porque eles não mexiam comigo porque sabia que eu era. É o pior, né, irmão? É. Dava para brincar com o Rogério? Dava. <laughs> dava, dava, sim. O Rogério chegou uma época que assim, o que que ele, que ele Entendeu que o, que o grupo era tão bom que o Rogério brincava com a gente. Só que o Rogério é competitivo pra caramba, né? O Rogério, às vezes, os caras pegavam ele roubando no baralho. Que, escondendo de... carta. Tipo, que É pif? Pif, é, pô. Os caras pegavam ele roubando no baralho, porque ele não gostava de perder. E um dia, né, a gente tava jogando. A gente tava fazendo. Pergando tá um todo mundo pô, ah, irmão, a gente tava jogando é, cacheta num. Em, acho que foi na Argentina. Argentina no México, né? Já era tarde, a gente tinha um jogo no outro dia. E aí o Marcão Nossa Segurança, cara, ele não sabia que o Rogério tava dentro da. da do, do, do quarto jogando com a gente. A hora que ele abriu a porta, o Rogério ficou desse lado. E ele, pô, vocês. Vocês vão ver, eu vou entregar vocês todo mundo amanhã, pô, não existe, vai cair na minha, pô. Amanhã vocês, vocês têm jogo, vocês vão jogar amanhã. Fala e todo Rogério. mundo olhando pro lado assim, ó, todo mundo olhando pro lado e ele... Pô, vocês são foda, porra. Tá vindo o Rogério, como é o Rogério ele tá dormindo já. <laughs> quando ele olhou o Rogério, ele falou... Pode jogar essa porra aí. <laughs> Pode continuar jogando que eu vou ficar olhando você jogar agora. <laughs> Ela me colocava pra ele, velho. Começa uma nova é, rodada aí é, agora, é. quero ver. Quanto é a aposta? Eu vou entrar aí nessa porra também. <laughs> me velho. Que se foda o que jogo foda de foda amanhã. foda o jogo, irmão. <laughs> Olha, seu Rogério Serena. É. Eu tava falando com eles. É. É. Eu acho o senhor foda. E o cara que me dá uma multa uma vez, irmão. O Zé Carlos quis pode jogar me... essa É, porra. pode jogar essa porra aí. Eu fico, no... vou ficar aqui na porta agora, Rogério, eu não sabia que você tava não. Você pode jogar aí até mais cedo dia. e um... a gente tinha não, ele tá trabalhando lá até o Zé Carlos, né? Eu tinha a porra de uma espingarda de chumbinho. Oxi. Que eu sempre fui maluco, né? Eu levava para lá e a gente começava a botar uma lata começava a tirar para passar o brincar, para uhum. passar o tempo, ainda não. E esse dia o Rogério disse: "Cara, vou... quando tu descer lá me chama que eu vou dar uns tiro contigo". Cara, a gente ficou a tarde toda atirando. E aí foram chegar lá no, no, no Zé Carlos e contar para ele que eu, que eu tava atirando. Ah. Aí o Rogério, o Zé Carlos me chamou na sala e disse: "Olha, quero que tu assine aqui uma a multa". Pô, porque não pode, tal, a galera viu você atirando aí com a espingarda, era a espingarda de chumbinho, né? Não uhum. era a espingarda de soca tempera, essa espingarda 12 para depois. Cara, a gente vai te dar uma multa, quero que tu assina". Eu falei: Zé, meu irmão, não, Zé. Não, você vai ter que assinar, pô. Pô, melhor assinar, porque pô, a gente precisa manter a disciplina aqui, Zé. melhor não, não Zé. <laughs> você não sabe o que tá acontecendo. É, Zé. Não, tem que assinar, eu falei, Zé, vou dizer a última vez, melhor não. <laughs> não, vai ter que assinar, eu falei mesma. Então tá, irmão. Fui lá, assinei o papel aí subi fui direto no quarto do Rogério. Falei, Rogério, pô, Zé, pô, falou que. Nada a ver, tomei uma multa, tá é, brincando. Pô, Zé falou que me multou e vai te multar também. Eu já botei no. Não. <laughs> Ó, tomei uma multa aí, já vou te avisar que o Zé vai te chamar ele pra te multar também. Eu, pô, tomou a multa por quê? Foi porque a gente tava tirando, pô. É mesmo, pô? Foi, foi, acabei de assinar, pô. duas contas a multa. Mas cara ele que a minha espingada. <laughs> aí ele falou assim pra mim: Não, pô, tá maluco? Eu falei, pô, acabei de tomar, vai te chamar. Ele falou que vai te chamar. Não, vamos lá agora aí, eu saí atrás ah, dele. Aí você foi com, Rogério a... o entrou na porta e pá. Aí o Rogério, aí o Zé, o que, é que você deseja, Rogério? O que é que eu desejo? Cadê a multa para me assinar? Que multa? Meu Deus. O Souza falou que você vai que que você ia me mutar porque tava eu e ele atirando, eu tava vocês dois atirando? Eu falei, Zé, eu te disse que era melhor, não, não, Zé. Eu te disse que a dividida é forte, Zé. Aí ele foi lá, não, não, esqueça isso, esqueça isso. Rasgou muito, foi. Pode atirar quando você estiver aqui com a espingarda, me chama que eu vou atirar com você também. <laughs> mano, o Rogério Sene mudava. Cara, mano, é muito ídolo. Então, tinha assim, é muita moral. Muito ídolo, né? É, mesmo, é, o cara, ídolo né? É. O é o maior ídolo do clube, não tem o que falar. Maior ídolo do clube. É técnico hoje do clube, tá ligado? Então, mano, o cara é, viado. Eu acho que não tem ninguém com a ligação mais forte com o São Paulo do que o Rogério Sene. É. Não. Só jogou lá, mano. Não e tem... exemplo, viu? Um de profissional, Puto de um exemplo de profissional, velho. Você pode falar o okay, que do Rogério. Qualquer coisa do Rogério, que ele é chato, que ele tem um nariz, um nariz grande, que ele é careca. Que ele é careca, que ele tá gordo, mas assim, <laughs> profissional, o cara é um absurdo, irmão. Cara, parece que tem uma admiração grande por ele, né? Tem, porque foi um cara que me ajudou, me fez crescer muito como pessoa. O nome do filho do Aloysio é Rogério Senna. Ele me deu. Foi o cara que. A primeira dura no futebol que me deu no São Paulo foi o Rogério. que, que ele falou pra você? Eu, eu falei para você que eu fiz o gol depois de 11, 11 anos que o São Paulo tava na fila da Libertadores. Sim. Cara, e tava o Kaká machucado. Ricardinho machucado, tinha vindo do Corinthians, irmão. Mas voando do Corinthians. Você lembra que ele veio pro São Paulo? Mas chegou como no São Paulo. Chegou mortinho. <laughs> é. E aí quando, eu, quando eu, eu entrei no lugar desses caras, comecei a fazer gol todos os jogos. E esse jogo era o último jogo do campeonato, o último jogo do, do campeonato. Se a gente ganhasse ele a gente tá classificado. Eu fiz o gol. Então, não cheguei, irmão. Você tem da barra funda igual um baco inchado. Todo mundo olhando para mim, eu parecia o Hulk assim, ó. Cheguei no Rogério sentado na mesa com ele falei: para quando eu for renovar agora, Rogério, pê, porra, pedi lá em cima, irmão". Pô, tô jogando no lugar do Kaká e do Ricardinho". Ele olhou para mim e falou assim, "Nunca fa nunca faça isso. Nunca é, queira se valorizar em cima daquilo que os outros que os outros ganham". Caraca. Faça por onde ganhar o seu, mas nunca vá renovar pensando no que as pessoas ganham. Cara, eu fiquei puto com ele aquele dia. Engoli seco assim. Aí cheguei em casa e falei, cara, aquele cara me falou a verdade. Você tinha intimidade com ele? Tinha tinha, tinha, tinha intimidade com ele. Ele não deu duro, ele deu um toque. Ele deu um toque, é, mas pra um, mim assim, a gente... toque sério. Tu imagina, no futebol, irmão, vamos lá. e Pessoal, no tempo de hoje, joga dosado tudo mimada. Você não, não pode um falar ai. um ai com ele. ele é. Ai, que não sei o quê. Da minha época já era, entendeu? Quando ele me falou aquilo, eu falei, o quê? Eu só tava acostumado a galera falando assim, não, vai lá e faça mesmo, irmão. Joga pra caralho. Joga pra caralho, pede dinheiro pra caramba. Ele disse não. Mas, assim, me ajudou pra caramba como pessoa. Pô, era um cara, um cara que eu tenho admiração muito grande. Não tenho tanto contato com ele. A gente tem um grupo ainda de 2005. Oh, que da hora. É o um grupo no WhatsApp, né? Que chama é, Tri Mundial e Tri da Libertadores. Mas, assim, é um cara que eu tenho admiração porque foi um cara que me, me fez crescer muito. Principalmente como profissional e ser humano. Tenho uma admiração grande pelo Rogério. Aí você volta do PSG e vai pro Grêmio. E aí, mano, aquele time do Grêmio era bom, hein? Tá doido, irmão. O time da gente era um absurdo. Acho que foi o melhor ano da minha carreira individual, foi no Grêmio. Sério? Sério. Sério melhor fiz... do que no São Paulo? Cara, eu fiz 30 gols no ano no Grêmio. Isso, é, isso aí é... é... Cara... bom. Artilheiro. Artilheiro. Você pode pegar qualquer meia aí, quem fez mais gols, se fez 30. Fiz 30 gols. Eu fui artilheiro do Grêmio no Brasileiro. Quantos de pênalti, Souza? Fiz um gol de pênalti. Muito gol, mano. Um gol de pênalti. 29 gols, bola Fiz um gol de. Fui artilheiro do Grêmio na Libertadores, no campeonato estadual, fui artilheiro do Grêmio no campeonato no Brasileirão. Vocês foram vice do Brasileirão, né? Fomos vice do Brasileirão em 2008. São Paulo. Foi. 2008. <laughs> A gente tava 11 pontos na frente. 11 pontos na frente. O que, que aconteceu? Mano, eu sempre falo que o treinador da nossa época lá ele não entendeu o que tinha que fazer na época achou que tinha que dar treino quando quando na, na minha concepção tinha que dar um descanso e aí tinha deu uma carga a mais o time jogava muito bem o primeiro tempo no segundo tempo cansava mas cansava né? é tipo, não é que vocês tinham preguiça não tinha perna. não não tinha pena mais no SUS se trabalha muito a parte física né eu quando eu... No São Paulo, quando eu cheguei aqui, eu pesava 62 quilos. Aí eu fui pro Grêmio, eu cheguei lá e eu fui pra 70. Fiz um trabalho. Caralho, fui pra 70, é, ganhei massa. Oh, mas pra quem é magro, ganhar 8 quilos é, é foda, mano. É, ganhar 5 quilos, é. deve ser um sofrimento. Ganhei ganhei, fiquei forte pra caramba, então trabalha muito a parte física. Mas aí você acabar também cansando mais rápido, né? E final de temporada, e aí São Paulo foi tirando... São Paulo quando chegava naquela época, irmão, já era. Se se deixasse para decidir na mão de São cara, Paulo, cara, né? e tinha um presidente que injetava dinheiro. Murici, pô, e o Juvenal clube, né? pelo clube chegava e botava dinheiro, irmão, para ganhar dos caras era difícil. Né? É difícil, difícil. Qual foi o melhor time? 5, 6 ou 7? Para mim, eu acho que foi o 2006 aí, né? porque o 2006 era embaixo. Era, acho que foi o 2006. É esse que chegou da Goberto? Foi esse que chegou da Goberto. Ah, mano, ficou muito foda. A gente era embaçado, irmão. Era Rogério Senni... Ah, não vou lembrar, mas eu acho que era Richardson Júnior. Era três zagueiros, não era? Três zagueiros. Era Miranda, André, André Dias, Pirulito. O Alex, Alex Silva. Alex Silva. Era... Josué. Josué. Mineiro. Eu acho que o Mineiro já tinha saído Ele em saiu seis. saiu em Acho que saiu em seis. Eu acho que era Josué e Richardson. Você, Danilo. Eu, Danilo, Dagoberto e. O outro atacante eu não lembro. Era o Aloísio, não era? Era o Aloísio. Agoberto e Aloísio, ou. É O Amoroso acho que saiu também em 2006. Nossa, que time forte. Não, o time da gente era forte pra caramba, velho. Esse time aí era. Eu jogava por música. Por música. O que a gente ganhou. Ó, oh, irmão, vou te dizer. O que a gente ganhou de dinheiro, 6 e 7, foi uma coisa absurda. Que gostoso. Consegui, ah. Você conseguiu fazer um pezinho de mesa? Eu consegui guardar, irmão. Boa. Consegui guardar. Isso é Pô, bom. Isso é não... o, o foda é quando eu falo assim, ganhei dinheiro. É. Mas foi embora. Mas, mas foi é embora. Bom. Mas foi uma parte, foi embora, entendeu? você é, separei, não, mas irmão. Eu acho, mas, eu, é, mas eu acho... É, normal. Mas eu acho também que é necessário a gente também usufruir. Irmão, você não pode... Eu falo assim, eu nunca vi é, um, no enterro passar uma carreta com os móveis, entendeu? <laughs> você tem que viver, irmão. Né? Com claro, certeza. né? Com, com moderação, saber responsabilidade, com responsabilidade, né? mas você precisa viver, né? Não existe o dinheiro, não vai comprar sua vida de volta, não vai comprar o passado, né? Hoje eu as coisas erradas que eu fiz lá, com, principalmente com meus filhos mais velhos, eu tento correr atrás hoje. Não é fácil recuperar o que foi perdido, não? Uhum. Eu eu comecei a aprender a ser pai com com, com o meu mais novo, porque é a infância dos meus filhos mais mais velhos eu perdi porque o futebol engoliu tudo. Engoliu né? tudo, entendeu? Então você acaba o dinheiro não compra isso. Né? O dinheiro não compra o tempo, né? O tempo ele é algo muito, só. é uma vez só, irmão, não volta atrás. Então você tem que viver a sua vida, né? Saber usufruir das coisas que Deus tem tem nos abençoado. Você imaginou que você ia virar comunicador, Não, nunca, irmão. Como aconteceu isso? Irmão, aquilo eu, t... eu tava um dia, eu tava eu me separei há uns cinco anos atrás e eu passei um processo muito difícil. Eu falo que, que se, se eu não tivesse a minha, a minha infância, tão difícil que foi, eu não teria uma casca para suportar o que eu... Supo... A separação. A separação. Tá. Porque para mim, eu tinha feito algo lá atrás e aí eu tinha feito uma escolha e acabou dando errado, né? Acabou dando errado e aí eu me vi e falei, caramba, eu tinha algo palpável e aí... Minha cabeça entrou em parafuso, né? E aí eu comecei a refletir muita coisa. Eu digo: se não fosse Deus na minha vida, eu tinha entrado numa depressão profunda. Cara, eu morei em Murici, em um quarto de 4 metros quadrados. Já isso depois de ter jogado bola? Depois de ter jogado bola, há. três anos atrás. Caramba, esses dias, Caramba. Esses dias, irmão. Esses dias. E eu fui morar lá. Olha que coisa louca, irmão. Eu. Eu, fui... eu encontrei uma paz. É, na igreja, em Jesus, e aí eu comecei a frequentar. E teve um dia, eu tava em um lugar, e essas loucuras sempre acontecem comigo. mas tinha um cara, o cara olhou pra mim e disse: Cara, tu é o Souza, velho. Eu falei: Sou eu. Ele falou assim pra mim: Se não é Deus que tá falando comigo agora, eu quero que ele me mate. Eita porra. e porra. disse assim pra mim: Cinco dias de Deus tá abrindo uma porta de emprego para você. Cinco dias? Cinco dias. E eu contei, irmão, cinco dias. Ah? Eu tava trabalhando. Todo eu tava trabalhando cinco dias, do jeito que Deus falou. Mas o que, que você estava fazendo na vida? Como que você tava? Cara, eu tava, eu tava, tipo, eu tinha ligado o piloto automático e não sabia o que fazer da vida. Caralho. Essa é a verdade, eu tava perdido. Mais perdido que eu segue tiroteio. Você tava tipo assim, agora acordei, o que tá, que eu vou faço? almoçar. Irmão, o que agora é que eu vou... faço? O que é que eu faço? Eu falei, caramba, o que é que eu faço agora? Putz, na verdade, irmão, eu não... eu não tinha perspectiva de vida. Três anos atrás eu não tinha. Eu não tinha, não tinha perspectiva de vida se não fosse eu encontrei força no, nos meus nos meus filhos eu fui eu fui jogar em Murici que é essa porta que que Deus abriu para mim e lá eu conheci um cara que eu nunca tinha visto na minha vida em uma pousada na beira de uma estrada olha a coisa doida irmão. na beira de uma estrada que história mano e esse cara ele tava também quase entrando em depressão ele tava momento ruim também momento ruim ele, ele abriu comigo ele falou que tava Quase 40 dias que ele não dormia direito, irmão. Nossa. E ele tava orando para Deus mandar um amigo. E eu fui morar lá com ele. Aí veio a pandemia, irmão. Eu fiquei o tempo, dois anos da pandemia, morando em Murici, na pousada dele, cara, sendo alimentado exatamente por ele. Tudo fechado eu morando lá com ele. Cara, vocês na... se juntaram, viraram irmão. Irmão, né? viramos irmão, assim, o cara que eu nunca tinha visto na minha vida, cara. Nunca tinha visto na minha vida. Aí de lá, surgir, foram surgindo alguns convites. Você imagina, irmão, lá em Maceió. Lá, e, e aí você vê lá no interior, em Murici, uma cidade que tem 30 mil habitantes, 28 mil habitantes. Pouquinho. Pouquinho. Não dá pra lotar pra Caibur, irmão. É, É, não dá, é muito pouco, é uma cidade pequena. E aí eu fui... Ficando lá, aí foi no dia que eu fui ver meu filho em, em, em Porto Alegre, e aí tava na igreja, e Deus falou, ó, oh, Deus, em 40 dias você vai receber uma ligação. Aí, 40 dias, o neto ligou para mim. Aí Mas eu... por que qual era essa conexão com o neto? Cara, eu já tinha jogado bola com o neto, eu já tinha, ele já tinha sido meu ele diretor. Contratou, né? Agora, olha que coisa maluca, Agora velho. Ali... Quem me levou para Band não foi o neto. Quem me indicou pro neto foi um cara que eu nunca vi na minha vida, chama André Agüera. Ele é só o vice-presidente da Band. Mano, é como que ele te viu? O cara que ele sabia que você falava bem. Cara, e eu vai entender. Ele chegou e falou bem assim: eles queriam o um Richardson na época. E aí o Richardson acabou não dando certo. Aí esse e cara tá disse: arrebentando é, também o Richardson. E o cara disse assim: Cara, que é aquele Souza que tá no São Paulo, que ele, pô, tinha aquelas treta com Vampeta. Aí o cara falou: Aí o neto falou: Pô, ele jogou bola comigo. E o neto me ligou. Os 40 dias que Deus tinha falado que ele ia ligar, ele ligou. Que isso. E eu contei, eu contei isso, isso pro Neto. Foi igual aconteceu com, com Quebrada FC. Que louco. É, isso. loucura, irmão. F... Mas ma, aí tá, beleza. Você foi, como que foi pra você? Tipo, agora você tá em outra profissão, falando, você tem que saber. Na TV aberta, cara. Você é bom nisso, cara. Cara, e eu vou te falar. E você só vai ganhando experiência com trampo, irmão. Você vai trampando ali, você vai ganhando, porque pra mim é difícil ainda porque assim você, eu tive do outro lado irmão eu sei a correria qualquer entendeu uhum. você criticar um cara sabendo da correria dele da correria que você já fez é complicado né uhum. mas assim o que o jogador de futebol hoje tem que entender é que assim a gente está ali para formar opinião e assim quem tá em casa vendo não é cego Eu vou dar um exemplo que todo mundo dá risada pô não tinha como defender o Pablo não né? porque ele está jogando no São Paulo por mais que eu quisesse, por mais que eu soubesse o trampo que é. E a... Por mais que ele fosse ser até seu amigo. É. <laughs> por mais que ele, eu soubesse o que ele estava passando ali no momento, a pressão que é psicológica para você entregar um resultado, o torcedor em casa não é, não é cego. Daqui a pouco o cara vai dizer que você é maluco, você defendeu o indefensável, entendeu? Então você precisa formar opinião. Você precisa, é, dentro da, da, da sua maneira ali, formular uma, algo que que não machuque tanto, porque você está lidando, é um ser humano irmão, é um ser humano mas de uma forma ou outra, e hoje como você mexe muito com, pa... com paixão você, se, se eu falar que o Palmeiras é melhor, o torcedor alguns torcedores são paulinos vão ficar chateados alguns torcedores corintianos também, se eu falar do Corinthians um torcedores Palmeiras, e você tem que saber conviver com isso Normal. você tem que saber conviver com isso e esse, tudo, esse processo que eu passei, me fez entender o que? quem eu sou que ontem eu não sabia quem eu era Aí assim, eu aprendi. Quando eu sei quem eu sou, nada em volta vai mudar aquilo que a minha essência, entendeu? Agora, quando eu não sei quem eu sou, qualquer barulho vai mudar a minha opinião. Mãe, né? como é que é fazer esse programa todos os dias ali? Vale, comer... cara, oh... cara, é, é uma ele montanha abriu russa, irmão. De senhora portuguesa, coragem. Cara, <laughs> Faltou coragem. É uma montanha russa, irmão. É uma montanha russa. E é assim, ó, pra galera em casa saber, não é nada combinado, irmão. Eu participei já. Cara, eu, eu cheguei lá, eu cheguei lá hoje, encontrei ele na entrada. Você não sabia que ele ia estar daqui? Não, não sabia. <laughs> ele já estava montado? Ele já estava. Quando eu chego lá, é uma pergunta e a resposta é sempre é a mesma. Vai falar de que hoje? Aí o Cascão ri pra mim e disse... <laughs> eu vou tentar não falar do Corinthians, tá? Mas eu já sei que vai falar. Então a gente já sabe, a gente vai subo lá, sei qual é a pauta, mas assim, ele vai de, de política a. A coisas. Há um, há um buraco na na avenida, na avenida a camada de ozônio ele te pergunta uma coisa que não tem nada a ver então é um, só que assim você aprende muito você amadurece muito você aprende eu amo os raciocínio donos da bola. raciocínio rápido cara o programa é um canhão irmão eu eu amo os donos da bola porque eu acho autêntico eu acho autêntico tipo assim não tem ninguém eu vejo que tipo assim você não tá Querendo ser uma coisa e aí... Aqui, ah, não, não você, mano, o Souza é o Souza, mano o Canhão é o Canhão. É, é, maravilha maravilha. É, o Neto é o Neto. É. Acabou, e o Veloso é o Veloso. Funciona assim. E se não for assim, ele nem gosta. E ele já fala. Você já, você já viu ele falando lá? Falando assim, ó... Eu tô falando aqui, mas eles falam o que, ele, o que eles querem. E a gente tem a opinião da gente. A galera se sente chateada às vezes. Porque o que, é que a galera quer às vezes? Quer treta. Quer que eu discorde dele de muita coisa. Mas, pô... Se o pensamento delegou o meu, como é que eu vou discordar do cara? Uhum. Como é que eu vou dizer que ele tá falando assim, que o Flamengo, que o Vitor Pereira é isso, é aquilo? Pô, se o que ele tá fazendo não tá dando certo, aí eu vou na contramão pra agradar as pessoas? Não, pô, eu tenho opinião. Porque o dia que eu chegar no lugar e o cara falar, querer mudar minha opinião, pô, eu não sirvo pra aquele lugar. Você tá quanto tempo lá? Fiz dois anos. E renovei Mano, agora. Voando, hein? É, e é, renovei cara. agora por mais dois anos, irmão. Amém, parabéns. É isso, é isso. É isso. Renovei. E ó, Band, obrigado, tá? Obrigado. Por Band. ter liberado o um homem aí, porque a gente falou, pô, ele trabalha. Cara, no foi. foi o e o Igão, neto do cara, falei... O, o, o Igão mandou um salve pro Neto, né? Pedindo, tipo, um, um, um conselho, pô, quem se indica e tal. E aí, no programa, hora, o, o, falou o Neto falou de você, aí eu falei assim, ah. O Souza, eu acho que o Souza não vai topar. Não, eu achei. O que a gente achou? Que, tipo assim, se. Tipo assim, se, primeiro vamos ver se o Souza tem tempo. É. Não que você não toparia por conta da gente, uhum. você, não. É, isso. Pô, não tô podendo agora. Ou a banda de ou, uhum. ou tipo, não poder por conta da TV. Aí na hora que o, o Neto falou assim, Igão, vou pensar. Mas mano, o Souza... Aí depois ele mandou assim, Igão, chama o Souza, caralho. <laughs> Daquele jeito mesmo. Uhum. E aí ele falou no programa no outro dia. Ah, eu falei, eu sou Cara, maconheta. eu já sabia. <laughs> é, ele falou. Eu já sabia, já em dezembro, irmão. Que loucura, em mano. Em dezembro eu já sabia. Então, quando o passei... Neto falou do, do, do quebrado, disso aqui, você já falou, é isso? É isso. É isso. Antes de março, pô. Entendeu? Foi no finalzinho de fevereiro, fevereiro, pô. É Deus dando um salve. Pô. Irmão. Hoje, ah, dia hoje nem... é dia 1 de março. Então, irmão, eu assinei, sabe quando. E a palavra ah, foi loucura. essa, ó. Loucura, eu vi mano. você assinando algo, um papel. Antes de março. Antes de março eu assinei tem menos de uma semana então eu já sabia quando Pode. chegou assim eu tomei a liberdade de ligar pro cara pro profeta e falou oh, aconteceu ah você falou eu falei lógico. aconteceu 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 de novo e deve ter ficado feliz para caramba ficou mano. porque às vezes pô você tá entregando algo ali que você e a gente vive no mundo hoje que você não sabe o que é verdadeiro entendeu Sim. e você sente que você se encontrou hoje na comunicação me, me sinto cara sinto só que eu sou um cara muito de boa, irmão eu sou um cara muito de boa, assim. Relacionado a. Ego. Ego. Tá, entendi. Entendeu? Porque é um, porque é um lugar que também tem muito. Imagino. Entendeu? Mas quando eu falo se assim, encontrar, Souza, é que, tipo, você teve uma carreira linda, tipo, ganhou tudo que podia ter ganho, e aí você se encontrou numa situação ruim depois disso tudo, porque a galera acha, -se, tipo assim, pô, Souza, campeão de tudo. Deve estar tá como agora? Se eu falasse assim pra minha mãe, mãe, como você acha que deve estar tá o Souza, que jogou no São Paulo, ganhou o Mundial, não sei o que falo, ah, Isso aí deve estar. Tá Passa na f... férias dele algum lugar. Uhum. Só que você tá passando por um momento difícil. E aí surge uma parada para você que você nunca tinha feito na vida. Uhum. E aí você domina, você vai bem. Você faz um contrato de dois anos. Aí chega o final dos dois anos, vamos renovar. E tipo, você sempre foi esse cara da resenha. Aí tipo, você sente que você se controlou. Irmão, mas assim, eu sempre digo assim, ó. Que tudo é uma preparação lá de trás. Se você olhar... Cara, eu conheço um pouco da história de vocês. Vocês faziam isso de outra forma. Sim, lá é atrás, entendeu? Então é tudo uma preparação. Só que a gente não entende, às vezes. Às vezes a gente, tá, a, gente a, a gente, não vê as coisas boas nas coisas ruins que a gente está passando. né? A gente, às vezes, é egoísta. Acha que as coisas boas elas estão só nas coisas boas. E não. Existe muita preparação nas coisas ruins que a gente está passando. Então, você é, já... Provavelmente a maioria só entende depois. Só né? entende depois. Então, se você for ver as resenhas que eu tinha lá atrás, as discussão que eu tinha com o Vampeta as, falas, as né? falas que tinha foi o que me levou que me trouxe até aqui Verdade. entendeu então mas foi uma preparação lá de trás mas é você falou isso que o rapaz mano que te chamou lá da Band ele devia ter lembrado disso lembrou de você. lembrou lá ele de trás pra caralho, ele falava uns bagulho Irmão, doido hein? e se você olhar que e se você olhar ainda pela perspectiva como é surreal porque assim o questionamento muito que tem que fazer é assim cara eu tava em Murici 30 mil habitantes eu já não tava aparecendo para mais... Irmão, São Paulo tem quanto, mais ou menos, hoje? arma ah, irmão, 11 bastante. milhões? Acho que é 12 milhões. É, acho que é isso. É né? 11, aí. 12 milhões. Sim, é muita gente. Irmão, Se não muita será gente. que não tinha uma pessoa para fazer o que eu faço, o que eu ando fazendo hoje, nos zona da bola aqui em São Paulo? Igual dia, você não. É, não. você faz não. Não, tudo bem, mas assim... Entendi. Mas teria, teria alguém. Não teria alguém. Né? Nomes, né? Vamos vamo mudar. Não seria mais fácil pegar uma pessoa aqui em São Paulo do que trazer uma pessoa lá de Alagoas? Seria. Pra é. caralho. Não seria? Lógico que seria. Mas pra você ver como é que é uma preparação lá de trás. Eu acredito muito nisso, né? Hoje eu acredito muito assim, que, que o que é seu vai lhe encontrar lá na frente, entendeu, irmão? Te encontra, sabe? Você... Mas v... se você for uma pessoa da hora também. Não, mas claro, pô. Você é... é... Tudo na vida da gente é uma semente. Se você plantar o bem, você vai colher o bem. Entendeu? Se você plantar coisa ruim, é aquela frase. Faz o certo que dá certo. Agora, não adianta você fazer, fazer coisa errada e querer que plantar as coisas certas, entendeu? Então, a vida é meio louca, irmão. Então, e vejo muito... isso, A irmão. sua, eu vi que é doida. Mano, Cara, é é, a, minha, a minha vida foi um uma montanha-russa muito grande, velho. Tinha que escrever um livro, de irmão. É, é, é você, você já é a... Eu acho que a oitava pessoa, cara. A, o que eu passei em quatro anos agora. Em quatro anos, não, né? Em três anos foi, foi, foi ah, foda, irmão. Porque a sua história é. Foi tipo... foda, irmão. Fodida mesmo. Foi foda, foi Vou foda. foda. Vou começar a ler aqui as mensagens que te mandaram, viu? O KR Luiz falou aqui, ó. Parabéns, Souza. Estamos daqui de Murici, torcendo por você. <laughs> sua vitória é a nossa. Aí, ó, que da hora. Da hora. Né? O, o Gui falou aqui, ó. Souza, você acredita que o São Paulo vai voltar ao seu devido lugar? Eu acredito, irmão. Eu acredito. Vai demorar um, tempo, um, pouco, um pouco, como todo clube demora, mas vai. Vai se encontrar, uma hora se encontra. Espera que, é. é. que demore, é né? Tu... Só um pouquinho mais, tá bom. Ó, oh, o Abraço Fraterno falou aqui, ó. Oh. Por que você acha que o São Paulo está nessa fila de títulos? O que falta para o São Paulo voltar a ser exemplo, assim como 2005, 2006, 2007, 2008? Eu acho que é uma boa gestão, cara. Uma boa gestão aí, e eu acredito que o Júlio Deva tá fazendo... Talvez quem vá colher os frutos seja outro presidente, mas assim, quando se tem uma boa gestão, dificilmente faz o certo que dá certo. Eu gosto desse presidente, mano, tipo, que é, não, não tô falando desse do São Paulo, do presidente que é assim, mano, ele entrou, mano, eu vou tentar fazer o máximo aqui pra deixar ótimo pro próximo, uhum. não foda-se o próximo. Cara, foi o que o do Flamengo fez, foi o que o do Palmeiras fez. No Corinthians aconteceu. No Corinthians também, Sim, então... O... cadê? O Jaimin falou aqui, ó... Primeiro, obrigado por tudo que fez pelo São Paulo. O monstro sagrado, diga-se passagem. Tu falou a questão dos calendários não baterem. Europeu e brasileiro. Não seria da hora tentar ajustar isso? Ixi, aqui no Brasil? É. Muito difícil. Eu acho que não vai acontecer. Não acontece. Aqui futebol é grana, né, irmão? Grana. Quanto não... mais jogo, mais, mais grana entra, entendeu? Então, a galera não vai perder tempo para poder ajustar o calendário. Desde que futebol é futebol no Brasil, o calendário é esse e vai continuar. Sendo assim, né? Sendo assim. Eu também acho. O. Cadê. Acho que esse aqui você conhece. Kevin Medeiros. Comprei esse superchat com o seu cartão, pai. Te amo. Misericórdia, <laughs> meu. Tá valendo. Foi por uma justa um causa. Gasta um pouquinho. Foi por uma justa causa. <laughs> Mano, que da hora. Você gostou, meu irmão? Irmão, cara, é a realização de um sonho, sabe? Pô, tá de verdade, irmão. Eu sou grato a Deus pela oportunidade que ele me deu de estar tá conhecendo vocês. Maluco, tá é, de verdade, nunca imaginei isso. Eu imagino um cara que eu contei pra vocês a minha história três anos atrás. Eu tava num quarto de quatro metros quadrados. É a gente que nunca imaginou isso aí. Mano. É, então eu nunca imaginei estar tá aqui, mas... Cara, Deus é maravilhoso me apresentou Sim. vocês. Amém. Sabe? Vamos, vamos trabalhar muito juntos Vamos aí, vamos ter tenho certeza que a gente vai vocês vão me ajudar a crescer aí com tá vocês tá maluco é amanhã hein amanhã, amanhã é quatro estreia, horas né quatro da Quarta tarde, da tarde. vocês vão ver esses meninos brilhando mano, eu mano eu Nossa, assisti tá muito bom tá mano. do caralho amanhã não perca a estreia do Quebrado FC. um o programa Jucano. diferente mano é, é. com liberdade é. para falar de futebol do jeito que é falado na rua é. com Ju Canália Douglas Corpinho de Pai e Souza nosso convidado de hoje Obrigado, viu, Souza? Tamo junto, Obrigado. de verdade. Ó, deixa o like, se inscreve no canal, siga o Souza nas redes sociais, porque ele é, mano. Agora é um dos apresentadores daqui. É, é para dar um Então moral. tem que seguir lá, vai, desce aqui na descrição. Showza. vindo. Sejam boas-vindas para Exatamente. ele também, Tá. Se você é São Paulo e ainda não segue o Souza, você tá de palhaçada. Tá de palhaçada. É isso, né, mítico? É isso mesmo, galera. Um beijo pra vocês. Dignidade, Dignidade já, já. já. Amanhã, ah. amanhã. Tamo deixa junto. Quatro da tarde, vambora. embora. <laughs> Caralho, Obrigado, é que... irmão.